Senhoras e senhores, bom dia. Quero saudar a todos nas pessoas do ministro do Tribunal Superior do Trabalho, Alberto Bastos Balazeiro, do desembargador Wellington Luiz Peixoto, presidente da Comissão de Trabalho Seguro do TRT 18ª Região, bem como o juiz Rodrigo Dias, coordenador pedagógico da EJUD 18, que também organizou este evento, que se constitui no primeiro seminário temático desta escola no ano de 2022. É com grande satisfação que procedo à abertura deste evento, que é parte integrante do Plano Anual de Capacitação da Escola Judicial 2022, que hoje se realiza com transmissão pelo canal do TRT 18 no YouTube, direcionado aos magistrados e servidores deste tribunal, mas também aberto ao público em geral. O primeiro seminário temático Atualidades em dano moral decorrente de acidente de trabalho visa suprir a necessidade contínua dos magistrados e servidores do Tribunal da 18ª Região de se atualizarem sobre a jurisprudência e a legislação relativa a danos morais por acidente de trabalho, já que se trata de um tema recorrente nos processos que tramitam na Justiça do Trabalho. Evento no qual os magistrados e servidores poderão conhecer as lições de um palestrante estudioso e experiente sobre a temática dos danos morais e também esclarecer suas dúvidas acerca do tema. Por fim, estendo os cumprimentos a todos que colaboraram para a realização deste evento, em especial nosso palestrante e equipe da Escola Judicial, da STI, da Comunicação Social e de Transmissão. Desejo a todos um excelente evento. Muito obrigada. Passo agora a palavra ao desembargador Wellington Luiz Peixoto, presidente da Comissão de Trabalho Seguro, que passará uma breve mensagem a todos. Obrigada. Obrigado, desembargador Iara. Bom dia a todos e a todas. Bom dia, ministro Alberto Balazeiro. Seja bem-vindo ao nosso TRT 18, mesmo que de forma virtual. Sinta-se, né, em casa, né, seja acolhido aqui pelo nosso TRT, pelo povo goiano, como costumo dizer. Um bom dia ao doutor Rodrigo Dias também, que é o nosso coordenador da Escola Judicial, né, também agradecer, né, ao doutor Gil e também aos assistentes, né, da Escola Judicial. Ministro, uma satisfação muito grande de recebê-lo, né, Vossa Excelência, que foi advogado, é oriundo do Ministério Público do Trabalho da Bahia, né, TRT, aliás, desculpa, Ministério Público da 5ª Região, né, e jovem ainda, com 44 anos, aos 43 anos, foi nomeado, né, ministro do TST, né, e é uma área muito cara a nós, né, mesmo, né, oriundos da advocacia também, a todos, né. Nós estamos agora, Vossa Excelência bem sabe, no mês de abril, né, não digo nem comemoramos, nem celebramos, né, mas é um mês de reflexão, né, o Abril Verde. Eu, como coordenador regional do programa Trabalho Seguro, ainda ontem tivemos em todos os regionais um ato, né, uma manifestação em decorrência da passagem dessa data, né, lembrando aí as vítimas, né, de acidente de trabalho, em memória às vítimas de acidente de trabalho. Como disse, nós procuramos sempre, através do nosso programa, né, nós temos aí a coordenação nacional, né, pela ministra Delaide, e em cada regional, Vossa Excelência sabe, né, nós temos os coordenadores regionais, inclusive o doutor Rodrigo Dias também faz parte do nosso comitê, né. Nós procuramos muito ressaltar a importância de se implementar uma cultura permanente, né, de proteção e prevenção de acidente de trabalho e de doenças ocupacionais por meio da conscientização de trabalhadores. Aqui em Goiás, né, nós temos aí um programa
que também é oriundo aí do programa Trabalho Seguro, que é o Café Seguro, aonde nós vamos até as empresas, chão de fábrica, né? Nós levamos uma mensagem, principalmente essa de conscientização, já que, né, a prevenção, né, ela é, claro, o melhor caminho para se evitar um acidente de trabalho. Como eu disse ontem e reafirmo aqui, para nós julgadores, magistrados, é muito triste, né, chegar no processo, né, para você quantificar quanto que vale um membro de um ser humano, né, eu digo uma parte física, né, uma parte psíquica, né, e também muitas vezes o óbito, né, quanto que vale a vida de um ser humano, né? Nós temos aí essa tarefa de julgar, dolorosa, eu digo, inclusive né, com a reforma trabalhista, nós temos aí uma tarifação, né? O artigo 223G, ele coloca o magistrado ali, de forma até, digo, complexa, essa mensuração, né? Então, é uma matéria muito interessante, né? Agradeço, né, em nome do Tribunal Regional do Trabalho, né, em nome da Escola Judicial, também pela palestra que Vossa Excelência vai, né, conduzir, eu tenho certeza irá nos trazer, né, conhecimentos, né, e uma matéria muito, muito rica, eu digo, em relação ao que nós podemos avançar em nossos conhecimentos. Muito obrigado, e eu passo aqui então a palavra ao doutor Rodrigo Dias, coordenador da Escola Judicial. Muito obrigado, desembargador Wellington Luiz Peixoto. Eu queria cumprimentar a diretora da Escola Judicial, desembargadora Yara Teixeira Rios, que bem comanda a escola e que, ao fim e ao cabo, é quem acabou por organizar e chancelar esse evento, e inclusive se encarregar do mais importante, escolha e convite do ministro Alberto Balazer. Aproveito e, por óbvio, cumprimento o ministro, saudando e bem. Desejando a melhor recepção aqui junto ao nosso TRT. É um prazer tê-lo conosco. Queria cumprimentar os advogados, magistrados, procuradores, estudantes, demais interessados que estiverem nos assistindo nesse momento na transmissão feita pelo YouTube. E vou proceder antes da abertura, antes do início é bravo, né? Antes que do ministro começar sua palestra, fazer a leitura do mini currículo do ministro, que, evidentemente, ministro do TST desde 2021, foi procurador do trabalho entre 2019 e 2021, junto ao TR, na Quinta Região, presidente do Conselho Superior do Ministério Público do Trabalho entre 2019 e 2021, é doutorando em Direito pela Instituição de Ensino, Desenvolvimento e Pesquisa do IDP. Mestre em Direito pela Universidade Católica de Brasília, especialista em Direito Civil e Processual Civil, com habilitação para docência do ensino superior pela Universidade Estácio de Sá, graduado em Direito pela Universidade Católica de Salvador, procurador do trabalho entre 1º de setembro de 2008 a 21 de julho de 2021, diretor-geral adjunto da Escola Superior do Ministério Público da União entre 2018 e 2020. Procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho da Bahia, em dois biênios, 2013 a 2015 e depois 2015 a 2017. Presidente da primeira Junta Administrativa de Recursos de Infrações de Trânsito do município de Salvador, entre 2001 e 2002. Presidente da segunda Junta Administrativa de Recursos de Infrações de Trânsito do município de Salvador, entre 2002 e 2008. Procurador-geral do município de Candeias, em 2004, e advogado entre 2001 e 2008. Como todos sabem, o tema do nosso seminário aqui é atualidades em dano moral decorrente de acidente de trabalho. E pela extensão do mini currículo que eu acabo de ler, todos já podem antecipadamente vislumbrar a competência daquele que nos falará dentro em pouco. E é por isso que, sem maiores delongas, passo a palavra ao ministro Alberto Balazero, reiterando vez mais que seja muito bem-vindo aqui ao TRT da 18ª Região. É um prazer, um privilégio, uma honra para nós todos contarmos com sua participação, ministro. Fique à vontade.
Bom dia a todas e a todos. Bom dia, estimada desembargadora Yara Rios, diretora da Escola Judicial do TRT da 18ª Região. Bom dia, estimado desembargador Wellington Luiz Peixoto, que coordena o trabalho seguro aqui na 18ª Região. Bom dia, doutor Rodrigo Gira Fonseca, estimado magistrado, que coordena o evento na Escola Judicial. Bom dia a todos os colegas que nos ouvem, que nos assistem, senhores servidores, advogados, estagiários, colegas do Ministério Público também, que nos prestigiam. É uma grande honra, em verdade, desembargador Wellington, desembargador Yara, doutor Rodrigo, comparecer aqui à 18ª Região, região que eu também tenho tanta afeição, desde a época em que me encontrava no Ministério Público do Trabalho, tão recente, e com quem sempre tive laços muito próximos, acompanhando eventos, inclusive a época do desembargador Paulo Pimenta, tive algumas oportunidades na regional e no tribunal também. Então é uma grande honra para mim, doutor Rodrigo, receber esse convite. Me deixou muito feliz e honrado poder participar e poder, na verdade, aprender com os colegas aqui nesse diálogo que nós faremos sobre esse tema tão literalmente espinhoso. Eu, recentemente, lendo um texto em inglês, sobre aquele caso Brown também, que vou citar um pouco mais adiante, e a palavra espinhoso em inglês eu buscava encontrar na tradução do dicionário. Eu, quando preparava o texto para debater aqui com os colegas, eu me recordei dessa busca, porque o tema, de fato, é um tema difícil, não por outra razão, dos temas mais debatidos no direito civil e na nossa experiência na atuação na advocacia, no Ministério Público do Trabalho, e hoje, com muita honra, desde o ano passado, no Tribunal Superior do Trabalho. Me colocar à disposição sempre ao longo do nosso debate para questionamentos que os colegas tenham. Se eu não souber, eu procuro a resposta, eu informo o desconhecimento, assumo o compromisso de trazer pelo menos o encaminhamento da resposta. A leitura de currículo é muito mais bondade, doutor Rodrigo, doutor Yara e doutor Wellington, do que realmente a correspondente à verdade. Experiência temos todos. Agora temos que fazer essa experiência chegar a esse debate com conteúdo. Eu vou fazer uma apresentação e, ao longo da apresentação, mais uma vez eu reitero que, por favor, fiquem à vontade para qualquer questionamento, qualquer indagação, que eu estou à inteira disposição. Acho que agora ingressou, né? Pois não. O tema de hoje, para conversar com os colegas, e muito bom estar com o doutor Wellington, Trabalho Seguro, doutor Yara, da Escola Judicial, porque a gente pode também fazer esse complemento das experiências, né? É exatamente a questão do dano moral em trabalho, atualidades e reflexões. É um tema amplo, eu procurei dividir em etapas, relacionando sempre a doutrina sobre a matéria e a experiência no Tribunal Superior do Trabalho, no Ministério Público do Trabalho, na advocacia que eu tive. Como objetivo, começando com a infraestrutura teórica, básica e normativa sobre o tema e verificando sempre o enfoque na verticalização e na aplicação no caso concreto. Vou fazer remissão algumas vezes à problemática também do dano material em virtude de algumas correlações necessárias que têm que ser feitas até no campo da identificação. 5 passos, vou procurar não ser tão longo para deixar também espaço para nós podermos debater. Primeira questão, a questão da responsabilidade civil contemporânea, a questão da responsabilidade trabalhista contemporânea, que realmente, tanto no campo do direito civil, tanto no campo do próprio direito constitucional e do trabalho, sofreu muitas transformações, não só antes do período de 1988, como na sequência do período constitucional. A própria constitucionalização do direito civil, o fenômeno que tanto se popularizou com Gustavo Tepedino e a escola da UERJ, no Rio de Janeiro, avançando para outras áreas de conhecimento, o próprio debate mais recente, que se fala em tardio do direito penal constitucional, e outras searas que foram incorporadas pelo debate constitucional, e tanto Edson Fachin
quanto Inoraca, trazem exatamente essa reflexão desse momento, do inicial, do aspecto constitucional em relação à responsabilidade civil e os avanços. Inicialmente, eu vou tratar um pouquinho mais adiante do próprio histórico, em primeiro lugar, excludente da responsabilidade civil trabalhista, e atualmente nós debatemos dentro do dano moral a retirada de matérias para serem individualmente tratadas como além, como, por exemplo, a questão do próprio dano estético. Então, a gente começa com um histórico em que não havia o tratamento constitucional, depois a gente avança para um tratamento constitucional, se expandindo para todas as áreas de conhecimento do direito, inclusive o direito civil, e avançando para o que é como o dano moral hoje pode ter parcelas do dano moral serem excluídas para formulação de postulações autônomas, como é o caso que eu mencionei, do próprio dano estético. A constitucionalização do direito civil, ela impõe, evidentemente, a constitucionalização de trabalho. A reforma trabalhista, o artigo 8º, inclusive, da Lei 13.467, é objeto de debate exatamente pela forma com que fez remissão ao direito comum e ainda o próprio artigo inicial sobre a tarifação, em que ele faz uma dicção apenas, a não remissão, a caracterização da tarifação, a remissão apenas à CLT. E esse apenas é objeto de muitos debates. Então, a compreensão da responsabilização, ela passa, primeiramente, como eu havia dito, pelo fenômeno constitucional. Entender o que é indenizável, o porquê indenizável, as consequências de imputação, o dever de indenizar. A relevância do modelo consensualista, que é um modelo adotado, e o dano moral com a hipótese subsidiária do enquadramento indenizatório. E aqui a gente tem que ter a compreensão das etapas. E aqui eu sei que muitas vezes estou chovendo molhado, algo que a gente faz, inclusive, no plano automático, mas existe um processo que ele ocorre na configuração do final, que seria o quanto indenizatório, que seria a última etapa da discussão, que é a etapa possivelmente mais nervosa, que importa e mais dúvidas para nós todos. O segundo passo a ser avaliado, fixadas as premissas da constitucionalização, de uma evolução que hoje contempla matérias não anteriormente tratadas, a gente passa para uma etapa de evolução da matéria, inclusive em relação ao indenizável. O debate sobre danos estritamente materiais, sobre dano extrapatrimonial, que é o nosso cerne hoje, é um debate hoje superado pelo próprio trâmite constitucional, que consagra de forma expressa o dano moral de forma autônoma. E eu havia aludido inicialmente, e esse é um debate bem interessante no momento, o surgimento de espécies autônomas do dano moral. Por isso que esse histórico é tão interessante, e aqui eu retorno ao querido por Noraka, exatamente porque você sai de uma ideia de que você tinha, o Fachin fala, um padrão quase excludente, e você chega exatamente a um padrão intermediário. Mas aí que vem a ideia que é tão corrente no nosso direito, que é a ideia da reparação integral. E dentro da ideia da reparação integral, você parte para um pressuposto de que você tem que avançar além também puramente dessa dicotomia dano moral e dano material. E aqui eu começo citando, inclusive, recurso especial da autoria do ministro, então no STJ e posteriormente no Supremo Tribunal Federal, ministro de Direito, descrevendo exatamente esse alcance de outras verbas que seriam além da própria configuração pura e simples do dano moral. O próprio TST já tem também tratado de espécies novas, o dano pela perda de uma chance, inclusive tratado como categoria autônoma, já ensejou
diversos julgados no âmbito do Tribunal Superior do Trabalho. O dano existencial, um pouco aqui antes do nosso início, conversava com a desembargadora Yara ontem ainda, sobre alguns temas de dano moral e dano material no âmbito do Tribunal Superior do Trabalho, que ainda vão demorar muito tempo para serem fixados em relação à parametrização. E com idas e vindas, naturalmente, ao sistema de precedentes. Eu ontem, consultando o site da EJUD, vi que o ministro Douglas esteve aqui tratando exatamente sobre o sistema de precedentes, e eu adianto até não sei se metodologicamente seria tão bom, mas adianto um ponto interessante, é que o sistema de precedentes talvez seja uma das boas respostas para a angústia maior de nós todos, que é exatamente o parâmetro de dano moral. E esse sistema pode ser uma resposta mais segura, embora, evidentemente, que cada caso contemple nuances que precisam ser apreciadas. Eu me recordo, uma das primeiras sessões na SDI 2 do TST, eu ingressei muito recentemente, havia um tema que, para mim, saltava aos olhos como equivocado, o entendimento da corte. Mas eu compreendi, já naquele momento, em debate com colegas, que ou nós passamos para o debate sobre overruling ou sobre extinguishing, ou nós vamos ter um TST que cada hora vai concluir algo de uma forma. E para quem está no âmbito de uma corte regional, para quem está na judicatura de primeiro grau e para o cidadão, isso provoca muitas vezes tanto insegurança quanto insatisfação. Eu tenho a convicção de que no campo dos precedentes, e aqui eu faço um comentário lateral, desembargador Yara, desembargador Wellington, que a gente tem que ter um cuidado para não ter um sistema de precedentes à brasileira, né? Que é um sistema de precedentes que é utilizado como se fosse civil law, né? Então, a gente lê um precedente e copia o texto do precedente. Quando, em verdade, o que se forma na convicção é a ratio descendendi. Então, também num tema como que é o princípio do common law, né? Então, a gente quer aplicar um sistema de precedentes fazendo uma equivalência ao precedente como se lei fosse. E se como se lei fosse, ele não é precedente, ele é lei. Então, ele é civil law. Então, a gente tem que compreender o sistema de precedentes como algo que realmente parametrize a partir da formação da convicção, que é uma fase anterior. Mas também o próprio Supremo Tribunal Federal tem oscilações sobre essa matéria, tem realmente ainda a nossa formação romano, ela germânica, ela tem essa conformação diferente do common law. É natural que nós temos um período de adaptação. Mas nesse tema especificamente do dano moral, um dos caminhos, eu entendo, e há um artigo do magistrado Guilherme Ludwig, numa revista do TST desse ano, no início do ano, em que ele fala sobre o precedente como algo que pode ser um caminho para a tão almejada segurança jurídica nessa fixação de quanto, que é algo que nós sempre nos afligimos com muita frequência. Cito a questão do dano existencial, exatamente, e esse julgado do ministro Schoiman, o que eu conversava com a desembargadora Yara, exatamente a questão do excesso de jornada. O TST tem um entendimento restritivo em relação à configuração do dano existencial, e que nós estamos debatendo na sessão ainda, em sessões do TST, ainda essa matéria. É um tema muito complexo, inclusive ligado ao tema do trabalho seguro sob a coordenação do desembargador Wellington, porque o excesso de jornada ele tem implicações diretas em segurança e saúde do trabalho. Então, a questão do dano existencial, para mim, a meu sentido, tem uma. Evidentemente que não é qualquer excesso de jornada, que não é isso que eu estou aludindo aqui, porque a gente estaria num perigo, porque a ideia do dano moral em excesso de trabalho é ele ser em re ipsa. No caso do dano existencial num tema como esse, evidentemente que existe uma configuração diferente, né? Porque não é nem tanto ao mar da terra. Não seria demonstrar prejuízo numa jornada de 12, 13 horas. Mas também não é imaginar que uma jornada de excesso de jornada apenas sem nenhum tipo de demonstração seria apta a ensejar o chamado dano existencial. Se alude também ao dano moral coletivo, eu não poderia deixar de falar do dano moral coletivo, e aqui me permitam o vício da origem, que eu, durante tanto tempo, estive no Ministério Público do Trabalho, com as ações coletivas, inclusive,
E o dano moral coletivo, a partir dos julgamentos, inclusive aquele caso do shopping, da explosão do shopping, na relatoria da desembargadora Helena Calmon, a ministra Helena Calmon, do STJ, e outros casos debatidos no STJ, já hoje tem uma configuração muito tranquila. Cito aquela doutrina de Xisto Thiago de Medeiros Neto, sobre a configuração do dano moral coletivo. Fazendo essa correlação de ideias, eu enfrentei outro dia no TST um pedido de dano patrimonial coletivo, que eu ainda não havia visto essa configuração e existência sobre a matéria, mas que efetivamente, no caso, o debate não foi adiante em virtude de vícios processuais, né? O famoso vício do artigo 896, parágrafo 1º-A, de transcrição de peças de recurso da origem. Mas é ainda um tema que tem sido objeto de debate na 10ª região, mas que ainda não chegou ao TST. Os danos sociais, danos difusos, aqui eu trago também o enunciado 456 da Jornada de Civil do Conselho da JF, tratando também sobre a configuração dos danos sociais difusos, e aqui a gente abre um leque para o próprio debate sobre dumping social, que tem sido feito também em diversas esferas. Há uma questão também envolvendo a FEBRABAN, sobre a relatoria do cearense, ministro Raul Araújo, que conta suspenso exatamente para a caracterização do dano. Eu mencionei aqui a questão do dumping social, e o dumping social no aspecto de saúde é um dos que mais surgido para nós todos, esse debate da saúde complementar, a questão dos reajustes de plano de saúde, abrindo o leque além da nossa área trabalhista. E existe um projeto de lei tentando regulamentar essa matéria, e eu entendo que o dumping social tem uma caracterização na nossa área muito próxima com a responsabilização em cadeia também, porque a ideia de dumping social parte também de alguns pressupostos com uma própria concorrência desleal. O dumping social, ele abrange mais do que propriamente uma cobertura social, abrange também a cobertura econômica, a fim de proteger o mercado em relação a práticas que retirem a concorrência leal. Então, é um tema que daria um debate intenso somente sobre ele, e que eu vou passar aqui um pouquinho ao largo para permitir que nós possamos debater sobre matérias mais do dia a dia. A percepção central também do movimento doutrinário jurisprudencial nessa evolução que eu vim fazendo de temas, e eu vou falar um pouco também da própria avanço legal sobre a questão do dano, é que hoje é um dos temas mais em voga no Brasil também a ampliação do movimento do que é indenizável, dos centros de imputação do dever indenizar e da funcionalização da responsabilidade civil. Os movimentos pós-88, que eu citei aqui logo no início a doutrina de Fachin, eles são movimentos que tendem ao momento do equilíbrio, tanto em relação à questão de acesso à justiça, acesso à jurisdição, que é um dos debates também imensos, a questão das ondas de acesso à justiça, de Bryant Gart e Mário Capelletti, uma obra clássica sobre o tema, tanto a questão do que gera a indenização, da imputação e da funcionalização da responsabilidade civil. E o caso mais evidente, embora tenham sempre invocado e apontado para o Justiça do Trabalho, os juizados especiais têm muita, muita sistemática voltada a exatamente o debate entre acesso à justiça e pleitos indenizatórios. Mas a criação de novos centros de imputação, de novas searas de responsabilidade, é a tônica do momento, ainda é nesse fenômeno pós-88, mas hoje já no caminho do equilíbrio. Um tema que gera sempre debate é o contra-movimento trabalhista. A gente sai de uma ideia de avanço, exatamente ao chegar ao equilíbrio, essa leitura que eu tenho, de a gente poder compreender as etapas, as idas e vindas. O debate acerca do artigo 223G da CLT é um debate que trouxe inúmeras polêmicas. E a questão da tarifação, ela é objeto, inclusive eu vou tratar um pouco mais adiante, de importante questionamento no Supremo Tribunal Federal, mas esses foram os parâmetros de opção à época, a Lei 13.467,
relacionados à fixação de dano moral, inclusive a questão da tarifação. Há inúmeras análises, inclusive aqui de Goiás, do juiz Platon, tratando sobre incisos especificamente, que são aludidos à mistura entre imputação, responsabilidade e quantificação no mesmo inciso, sobretudo do final. Mas a ideia central, e aí vem nos artigos subsequentes, é a questão da ofensa leve, grave, leve, média, grave e gravíssima. E a questão da fixação em relação à remuneração. Nesse período, esteve em vigor, inclusive, uma medida provisória, já não mais vigorando, que eludia, inclusive, à renda do RGPS, né, o regime geral da Previdência Social. O certo é que esse foi o parâmetro eleito pela reforma trabalhista 13, da Lei 13.467. E esse movimento da reforma trabalhista foi sucedido de uma ação direta de inconstitucionalidade sob a relatoria do ministro Gilmar Mendes, ainda sem conclusão, mas com o voto do ministro Gilmar Mendes, em que ele aponta num fenômeno interpretativo do dispositivo sobre a matéria, de que aqui não se trataria de algo que limitasse a condenação ou que importasse em valores de fixação, mas sim num critério de hermenêutica. Então, os parâmetros aqui seriam de natureza orientativa e não de não natureza de limitar. É uma construção que eu também entendo que é uma construção intermediária. Essa transformação, evidentemente, eu me encontrava no Ministério Público do Trabalho à época da Lei 13.467 e institucionalmente nós tivemos um posicionamento contrário. Eu tenho a crítica de natureza técnica em relação a essa opção feita, mas entendo que a saída do Supremo Tribunal Federal, ainda que no momento nós nos encontremos com um pedido de vista do ministro Nunes Marques, ela importa num parâmetro já, e esse parâmetro tem refletido tanto o questionamento como o parâmetro refletido pelo voto do ministro Gilmar Mendes, tem dado um tom na aplicação do artigo no âmbito das condenações na Justiça do Trabalho. E aqui já é um parâmetro importante. A comissão que examinou a matéria no âmbito do Legislativo, o projeto de lei que tratou sobre a matéria, antes que antecedeu a 13.467, ela abordou essa matéria falando em... Estou só verificando aqui se eu havia lançado o parecer da comissão. Ela aludia exatamente à ideia de que era preciso fixar parâmetros de um lado do outro, tanto que a reforma ela alude ao dano à pessoa jurídica também. A tarifação era feita dando sequência. A questão da tarifação no próprio Supremo Tribunal Federal, quando se aludia, por exemplo, à lei de imprensa, ela já tinha sido rechaçada em relação aos parâmetros fixados à lei de imprensa, inclusive, me parece, em suma do STJ também. Então, já era de esperar essa condução. O que ocorre na sequência desse julgamento do Supremo, e é que eu posso trazer a experiência desse período do nosso período de trabalho, a atuação do Ministério Público, e também no âmbito de pesquisa, no âmbito do Tribunal Superior do Trabalho, que tem um setor de jurisprudência muito atento, muito dirigente, e que realiza a todos que solicitam pesquisas sobre a matéria, é que essa fenômeno da tarifação já vinha sendo encaminhado como uma questão muito mais de exame de hermenêutica do que de exame de limitação, que aí sim me parece o correto, inclusive pela natureza da leitura do artigo 223. Como eu disse aqui, eu incorporo esse próprio debate, mistura alguns temas de imputação, de responsabilidade, de quantificação num pressuposto só. E a vinculação a salário, evidentemente, eu não posso manifestar concordância, mas é algo que o próprio Supremo Tribunal Federal resolveu.
Como o TST vem tratando a matéria, é curioso, tem poucos julgados ainda. Eu trago aqui um julgado muito recente do ministro Ágabel Monte, a quem eu sucedo na cadeira. Eu sucedo o ministro Ágabel Monte, desembargador Wellington, duas vezes. Eu sucedo ele na cadeira, na terceira turma hoje. Eu até então entregava a quinta turma, e sucedo ele na SDI2. O desembargador Ágabel Monte, ele tangencia a matéria, entendendo que o valor atenderia independentemente da incidência ou não do permissivo inserido pela reforma trabalhista. Então ele faz um exame muito mais de quantificação, proporcionalidade e razoabilidade que todos nós conhecemos. Aí eu lembro de Hart, textura aberta. Essa questão indenizatória ainda é uma textura aberta. E, evidentemente, que o parâmetro salarial não me parece um parâmetro, nesse aspecto, de uma opção tão identificada com a própria jurisprudência, com o nosso entendimento. Claro que existem, buscas de parâmetros, mas eu não consideraria nesse ponto especificamente a questão, resolvida. E o Supremo Tribunal Federal caminhou. Recentemente, também trago um julgado do ministro Felipe Pimenta. Que hoje eu também integro a terceira turma ao lado dele, e ele trata exatamente da mesma matéria. É um julgado acerca de seguro-garantia, também um outro debate muito grande no âmbito dos tribunais regionais e do TST. No âmbito do TST, a questão da substituição do seguro-garantia, do depósito recursal pelo seguro-garantia, mas ele, tratando de um julgado dessa natureza, ele desce para examinar a questão da utilização do parâmetro da reforma, e ele faz a mesma construção, aqui no caso para afastar do ministro Ágabel Monte. Desembargador Iara, posso ir avançando? Eu talvez seja o único baiano que vocês conhecem que fala tão rápido, né? Ministro, eu tive uma dificuldade aqui para acionar o áudio, mas o senhor está com a palavra, pode Pois continuar. não. O julgado a que eu me referi do ministro Felipe Pimenta, apenas para fins de registro, é o processo, eu estava buscando aqui, é o 1-22-3390, 2014-15-0003, 15ª Região, 3ª Vara, em que ele faz a construção sobre os parâmetros nesse cenário. É que eu agradeço a colega Juliana, que me ajudou muito na pesquisa. O terceiro passo que eu havia aludido, já avançando para a nossa área especificamente trabalhista, construção também doutrinária sobre o tema, e é importante esse histórico para que a gente chegue à conclusão, relacionada à configuração e quantificação em relação ao fenômeno evolutivo. Primeiro, cito aqui que o decreto 24.637/34 simplesmente excluía a responsabilidade. A gente precisa compreender que havia uma exclusão de responsabilidade em 1934, no período, inclusive, subsequente à Revolução Industrial, mas ainda anterior ao período da nossa consolidação de trabalho de 43. O decreto 7.037 de 44 é curioso, porque ele, exatamente refletindo esse fenômeno evolutivo, ele traduz ainda uma limitação, mas já começa a admitir limitação impensável nos dias de hoje, mas um espaço histórico que permite também em compreender que aqui apenas quando houvesse dolo, e a gente tem que ter esse norte, apenas quando houvesse dolo. Eu também desse tema também com o colega Afonso Rocha, do Ministério Público do Trabalho, que eu agradeço também sempre pelo apoio nas pesquisas e na construção. Na súmula 209, do Supremo de 63, que também fazia aqui, a gente percebe a diferença dela com o texto do artigo 7º, inciso 37 da Constituição,
Ele fala que a indenização assentária não excluía a do direito comum em caso de dolo ou culpa grave. Culpa grave. Nós tivemos muitos, aí o desembargador Iara se recorda, dessa questão de culpa grave, que havia uma alusão em muitos julgados antigos ao ato inseguro. Desembargador Edson, falar em inseguro, a gente acha tão estranho, mas ele tem uma construção dessa súmula e as leis 5.316 e 5.367 que não abordavam essa temática. Aí vem a nossa Constituição Federal, esses 38 que aludia, seguro custo de trabalho, sem excluir a indenização a que está obrigado. E eu, nesse aspecto da indenização, vou falar um pouquinho mais adiante sobre seguro. O TST tem debatido recentemente aquela questão dos contratos envolvendo jogador de futebol. Contratação do seguro em muitos casos não ocorre e há a condenação do dano material decorrente dessa não contratação, naquilo que já faz já um processo dessa natureza. A questão da lei 8.213/91, a própria acumulação, um pouquinho mais adiante, ainda que material, da questão previdenciária com a questão do pensionamento no âmbito da responsabilidade, também foi objeto de muito debate. O ministro Amaury tem obras sobre o tema e que ele informou até o entendimento pessoal dele, que no entendimento dele a acumulação não seria permitida, mas já é pacífica a questão da acumulação. Hoje em dia, tanto no âmbito do Supremo Tribunal Federal, tanto no âmbito da jurisprudência infraconstitucional. Dentro desse aspecto, a questão do seguro, que eu havia falado, o risco habitual do trabalho, e principalmente a amplitude da responsabilização abrangendo o dano decorrente do ilícito, do dolo ou culpa. O Código Civil de 2002, no artigo 927, ele traz uma série de inovações, aliás, o próprio tratamento, tanto do artigo 186, artigo 187, na sequência 927 e 944 do Código Civil, ele traz muitas inovações sobre a temática da responsabilidade civil, com reflexos, às vezes, até diretos na nossa seara. Por essa razão que eu aludia à polêmica do artigo 8º da CLT, também no período pós-reforma, a utilização da palavra apenas, como se entendendo que apenas os dispositivos da CLT pudessem ser aplicáveis no tema da responsabilidade civil. E, evidentemente, a hermenêutica não pode excluir a questão de qualquer topo de pirâmide de sistemas nossos, causenianos, de utilização da Constituição, né? Então, o aspecto constitucional e a própria normatização comum dão uma interpretação do artigo 8º, um contexto, até o ministro Maurício Godinho alude a essa matéria também, doutrinariamente, a impossibilidade dessa limitação. O certo é que no parágrafo único há uma questão da objetivação da responsabilidade, que é um aspecto bem interessante. Haverá obrigação de reparar o dano, independentemente de culpa, os casos especificados na lei ou quando a atividade normalmente desenvolvida pelo autor do dano implicar, por sua natureza, risco para os direitos de outrem. E aqui a doutrina clássica alude ao dano nuclear, ao dano ambiental, à questão do Código de Defesa do Consumidor e transporte aéreo. Eu não posso deixar de falar que o próprio dano ambiental, e aí há um debate em a questão do envolvimento do dano ambiental do trabalho nessa objetivação, ainda que a doutrina tenha a jurisprudência tenha caminhado no sentido quase unânime, majoritário, pelo menos, de aplicação dessa construção culpa e objetivação em algumas temáticas, mas a lei 6938 de 81, o Código Ambiental, no artigo 14, parágrafo 1º, ainda fala em dano decorrente de responsabilidade objetiva para os danos ambientais. Então, a extensão dessa interpretação ao dano ambiental no trabalho é algo ainda que suscita controvérsia, ainda que menor, reconheço, sobre a temática. Por isso que eu aludi aqui as hipóteses mais clássicas, o dano nuclear é uma delas.
A interpretação do 927, ele conduz a que se tenha uma configuração de obrigação de reparar o dano, independentemente de culpa, nos casos especificados em lei, com uma atividade normalmente desenvolvida pelo autor do dano, por sua natureza, implicar riscos para o direito de outrem. Aí vem a questão do artigo 193 da CLT, que ele conceitua exatamente a ideia de atividades ou operações perigosas que ensejam, inclusive, aí, aqui a gente está aludindo aqui a questão do adicional de periculosidade. Recentemente, desembargador Wellington, enfrentei na turma, na terceira turma, na última sessão, em verdade, aquele debate do vigia e do vigilante, que é algo que é curioso, porque era muito tranquilo na jurisprudência de que o vigia ele não portava arma, a lei, não era aquela lei 7.000, aquela alusão aos parâmetros, inclusive, de cursos da Polícia Federal, mas nós vivemos numa sociedade, infelizmente, cada dia mais violenta. E quando se trouxe a normatização, a própria NR aludiu à questão do vigilante como destinatário de periculosidade em relação ao risco de não necessariamente, porque nós estamos avançando em inflamáveis explosivos, mas o risco é violência. A questão é que os vigias, atualmente, eles exercem atividade de vigilante. Então, você tem um paradoxo, que é exatamente as atividades deles serem equivalentes. E a instrução do processo que eu enfrentei, porque eu aprendi uma coisa no TST em um ano, que o processo começa a partir do acórdão, que é algo muito sofrido para quem atuou em instâncias ordinárias. E o processo, ele tinha parâmetros muito engraçados, que era se você encontrasse alguém praticando uma universidade, se você encontrasse alguém praticando um furto, você iria abordar a pessoa, prender a pessoa, mas aí você ia chamar o vigilante armado. É quase uma etapa de prévia segurança. Né? Primeiro, eu não fiz nada, a citação do advogado, muito inteligente, muita capacidade técnica, mas ela esbarrava num pressuposto lógico. Como é que eu posso parar alguém que está cometendo um ato de violência para a pessoa agir naquela pessoa e submetido a risco por essa razão? O momento do risco é um momento curioso, quase pitoresco, né? Então, o tribunal, eu fui o relator, condenou o pagamento adicional. Mas aqui a gente tem que lembrar também a remissão aqui na própria NR. São debates que a gente avalia muito mais no parâmetro de quantificação de razoabilidade e proporcionalidade. Mas é algo que a gente tem que ter noção também desde o início da formação. Por isso que esse processo automático de imputação de responsabilidade às vezes exige, e essa é uma etapa um pouco mais lenta, de identificação, imputação, até para chegar lá de quantificação. Mas no universo, eu recebi na chegada no diário do Rodrigo, Então, efetivamente, que a nossa atividade ela faz com que, às vezes, o processo seja um pouco mais automático. A questão eu vou tratar apenas aqui, eu também tenho uma outra oportunidade de conversar sobre a questão previdenciária, o FAP. É importante o magistrado, eu tenho essa ideia, membro do Ministério Público, ele tem uma noção essa construção de atividades quanto à questão de identificação também da atividade de risco, a função química, que são importantes de identificação, aposentadorias especiais concedidas sem requerimento. Mas aqui o ponto é que ajudam na configuração da atividade de risco para a objetivação de responsabilidade. Então, o FAP é um parâmetro interessante, é algo que a gente precisa, não é muito no nosso dia a dia, mas ele traz elementos importantes, inclusive para a questão de quantificação até do dano material. Embora a gente tenha hoje uma tranquilidade maior dano material, depois um julgado da ministra Kátia, interessante, para a gente não utilizar apenas o SUSEP, e o debate do material também teria outro debate enorme,
Um dos que eu mais enfrento atualmente é a questão da parcela única. Os colegas aqui também enfrentam certamente. E os recursos de revista chegam até o TST o tempo inteiro questionando o desconto da parcela única. E o difícil é que é muito aleatório em relação à quantificação. E eu tenho adotado, evidentemente, algo mais restritivo para compreender que nós estamos lidando com um dano. E nesse caso, normalmente é efeito morte, né? Normalmente não, é efeito morte, né? Então a gente tem uma situação mais grave. Eu sempre penso, nada pode ser mais grave do que um acidente fatal, né? É sempre esse parâmetro eu utilizo no meu exercício que nós fazemos todo dia, né, de conclusão. Então, essa questão da quantificação 20, 30, 25, né, que é o que é essa. Eu tenho sido restritivo por entender que esse é o evento mais grave. Na quinta turma, havia um entendimento. No âmbito da terceira turma, um pouco diferente, mas sempre com essa parametrização. Por essa razão, que esses fatores previdenciários nos apoiam muito nas conclusões que a gente vem a ter sobre essa matéria. Os fatores previdenciários, eles são muito mais guias na imputação e guias na quantificação. Eu estou citando aqui mais uma vez a questão da previdenciária. Quando eu me encontrava ainda no Ministério Público do Trabalho, nos debates do trabalho seguro e na série de eventos relacionados ao Abril Verde, eu me recordo que eu sempre aludia ao fenômeno econômico empresarial da quantidade de imputações de responsabilidade como assim o trabalho gera a uma empresa. Que, por vezes, não existe uma cultura preventiva, lato senso, né? Aliás, a cultura preventiva desse trabalho no Brasil ela é muito curiosa, porque tanto no aspecto material do direito, quanto do direito do trabalho, quanto no aspecto de responsabilidade, as informações falsas elas são repetidas à exaustão. Primeira ideia é de que no Brasil nós combatemos esse trabalho com EPI, né? Então, é uma coisa mais maluca. A própria norma regulamentar prevê o EPI como a última raça, quando tudo falhar, você se encontra com o EPI. A proteção por gênese é a proteção coletiva, né? Então, você tem que ter elementos coletivos, inclusive a prevenção na capacitação, que conduzam a evitar o acidente. Um acidente famoso na Bahia, trágico, um dos casos que eu vi mais dramáticos, inclusive porque um pai chegou no acidente na hora em que o filho, que trabalhava na mesma obra, uma cena realmente dramática. E um elevador que despencou por conta do cabo, né? O cabo partiu, o elevador numa obra. Uma região bem conhecida, Salvador, a região do Guatemi, e Shopping Guatemi. E a questão maior é que, imagine a situação, eu sempre estava em eventos, todos de capacete, todos de luva, um elevador a 100 km por hora. Resolve? Então, essa questão do EPI, toda vez que eu vejo campanha com EPI, não é que eu seja contra a campanha com EPI, ela me dá um pouco de calafrio, porque eu acho que ela passa uma informação errada, né? Você pode tudo desde que você esteja com uma luva, uma bota e um capacete. Na verdade, um elevador deveria ter um cabo sobressalente, ele deveria ter as asas que abrissem, deveria ter o equipamento do elevador, né? O equipamento antigo. Nas obras, você vê debates sobre aquelas bandejas, que inclusive nós que passamos ao lado de uma obra, aquelas bandejas nos ajudam, porque caem pedaços de concreto, etc. Mas, por natureza, a gente tem essa fixação em EPI. O mesmo vale dizer em relação à questão da não utilização de parâmetros previdenciários. Então, uma empresa que tem um acidente de trabalho, ela sofre uma ação regressiva do INSS, ela sofre uma ação civil pública do Ministério Público do Trabalho, do dano moral coletivo, inclusive, ela pode sofrer ação da família, da vítima, ação regressiva, ação indenizatória no campo material e moral. Então, até no campo econômico, já abstraindo o aspecto principal do artigo 1º, lá, esse terceiro da nossa Constituição, a questão de dignidade, ele também, no campo econômico, ele é desvantajoso. Por isso que eu sempre também trago e sempre oriento com os colegas que nós debatemos, a orientação que me foi passada, eu repasso a questão da utilização de parâmetros previdenciários. Aqui eu aludo à tese já conhecida, mas eu não posso deixar de falar da questão da imputação de responsabilidade objetiva, a fixação de responsabilidade de repercussão geral pelo Supremo Tribunal Federal no recurso ordinário
82-80-40, em setembro de 2019, compreendendo que, por maioria de votos, que é constitucional a imputação objetiva do indicador por danos decorrentes de esse trabalho em entidade de risco. Isso é um julgado importantíssimo, porque traduz, e a tese é nesse sentido, que é compatível com o artigo 7º, inciso 38 da Constituição Federal, que aludia à culpa, sendo constitucional a responsabilização objetiva do empregador por danos decorrentes desse trabalho, nos casos especificados em lei ou quando a atividade normalmente desenvolvida por sua natureza apresentar exposição habitual a risco especial com potencialidade lesiva e implicar ao trabalhador ônus maior do que os demais membros da coletividade. É um julgamento importante, hoje nós temos como natural, mas que também ajudou na fixação desse parâmetro. E aqui eu trago aqui a repercussão geral 932, que é exatamente o texto dessa conclusão tão importante. Nesse aspecto de conclusões, eu sempre gosto de relacionar com julgados recentes do Supremo Tribunal Federal, e aqui eu trago, já refletindo o julgamento do Supremo Tribunal Federal, um julgado da lavra do ministro Vieira de Mello Filho, tratando de um motorista de caminhão, desembargador Wellington, carreteiro, que é exatamente a questão da atividade dele como sendo algo que gera um risco maior. Transporte rodoviário. Há um debate também, não mais no TST, sobre a questão da motocicleta. E a gente que vive nas grandes cidades, aqueles entregadores o tempo inteiro com aquelas motos passando de um lado para o outro, e esse debate é similar da motocicleta, que é algo que tem um risco visivelmente superior a um risco normal. Não é possível que, não, socialmente convivendo, a gente não consiga identificar a questão de risco-proveito, que o Michel Vieira de Mello traz, que é um conceito interessante a essa atividade. Eu julguei um processo recentemente, em verdade ele é da relatoria do ministro Maurício Godinho, um caso em que o caminhão quebrou na estrada. Só para a gente identificar como a casuística ela é rica, né? Porque se nós tratarmos de processos, os desembargadores, o doutor Rodrigo, com muito mais vivência na magistratura do que eu, encontrarão inúmeros casos. Esse eu me recordo, porque essa jurisdição no TST é muito curiosa. A súmula 126 e o mundo começando a partir do acordo, ela nos traz uma limitação da casuística, mas que às vezes é os casos que fogem um pouco essa regra pela tradução no acordo de todo o fato. E o fato é que o caminhão quebrou na estrada e o trabalhador foi procurar socorro. E ao procurar socorro, ele pegou um caminho num mecânico em uma moto. E essa moto veio a sofrer um acidente e você foi fatal. E a discussão que havia, para além do fato, ele ser o motorista do caminhão, ele não estava no caminhão, ele estava numa moto que ele pegou para... A conclusão de que seria uma sequência do trabalho é muito clara. A discussão no processo é que havia uma orientação da empresa que alegava isso, mas era apenas uma alegação, não examinada pela corte, que era de que foi orientado ali que aguardasse o socorro no caminhão numa estrada à noite. Então, é um contexto que foge um pouco, desembargador, da ideia que nós temos de lógica, né? Mas que é um debate em que o TST entendeu pela responsabilização dessa natureza. Trago também a questão de acidente aéreo, claro que são casos mais raros, evidentemente, mas que também é muito tranquila a aplicação do regramento. Inclusive, o debate aqui envolveu uma alegação de culpa exclusiva da vítima. E o acidente aéreo é o caso mais evidente, no meu sentido. Acidentes aéreos, normalmente, há um programa que eu não recomendo para quem, como eu, tem medo de avião, que é um programa do canal, me parece Discovery, tratando sobre os acidentes aéreos, né? Se o desembargador Wellington também tem medo de voo.
E esse programa, ele é para quem tem medo de avião, desembargador, é um verdadeiro pânico, porque ele traduz como os acidentes ocorrem, né? E é um evento clássico de com causa. Então é muito difícil você entrar numa seara de culpa exclusiva de um piloto no momento em que o acidente aéreo, ele é clássico pela com causa. São N fatores que influenciam, desde o cansaço do piloto em jornadas exaustivas, até falhas pontuais de equipamentos que seriam fáceis de serem solucionadas quando se tem treinamento ou quando se tem um equipamento que se utiliza com frequência, mas que às vezes por um fator pontual, abstraindo evidentemente os casos grosseiros, né, de equívoco grosseiro, mas basicamente são repetições de com causas. A gente vai falar um pouquinho sobre causa eficiente um pouco mais adiante, mas é exatamente esse o debate. Também trago aqui a questão de um choque elétrico, né? É algo assim que também o tempo inteiro vem a nossa jurisdição, que é um processo da relatoria do ministro Felipe Pimenta na SDI 1. E esse debate é exatamente o debate também, é um caso. Essa casuística, ela é riquíssima, né? Então a gente vai trazer N situações aqui. Mas eu só citei esse para a gente passar uma cadeia de coisas. Vejam que diferença entre o que a gente está tratando de um acidente aéreo, de um acidente com um carreteiro, para falar de um esbarrar numa cafeteira. Então a gente está vendo a amplitude do que se chega ao conhecimento da justiça de trabalho sobre a matéria. Trato também mais uma aplicação de. Esse outro caso é um pouco diferente. Porque é um caso em que tratava, me parece, de terceirização. E há uma confusão também, por isso que eu estou citando esses casos, para a gente ver o tamanho da casuística, entre responsabilidade subsidiária e responsabilidade de assim trabalho, né? A gente tem que ter o norte de que nós estamos lidando com assim trabalho, a gente não pode aplicar a subsidiariedade do tomador, né? Então, tratando de solidariedade nessa matéria. E aqui eu trago um julgamento interessantíssimo vejam a diferença entre a caracterização do vínculo e a caracterização da responsabilidade. São coisas completamente diversas. Não estamos aludindo à formação de vínculo, nem aludindo à questão do ser lícito ou ser ilícito, que o Supremo Tribunal Federal já definiu com amplitude. Nós estamos falando aqui de responsabilidade, assim, trabalho aqui, sim, solidário. Quantificação de dano, eu sei que é o tema mais dramático aqui da. Parece aquele enredo que a gente quer chegar no momento, mas a gente tem que primeiro fazer o preâmbulo. Quantificação de dano, dano moral, dano estético. Eu não trago soluções, como eu havia dito aqui, trago muito mais indagações voltadas ao debate. O primeiro é a questão da acumulação vencida e dano moral do material, a questão da acumulação com dano estético, naquela compreensão do dano estético como algo avulso que se destaca do dano moral. E citei há pouco instante um debate com o ministro Amauri, que ele pontuou na sessão que ele tinha um posicionamento inverso, mas que se curvava à jurisprudência, e ele tem uma obra interessante sobre essa matéria, tese de doutorado. E a questão da mistura com dano material, que a gente tem que ter noção de que ambas quantificações, colegas, são dramáticas. O dano moral é a questão que a grande armadilha no dano moral, me parece essa uma saída muito razoável, é querer utilizar parâmetros materiais para chegar ao dano moral. O dano moral, ele tem uma natureza, se por um lado ele não pode ser o que eu aludi, a textura aberta de Hart, por outro lado, ele também não pode ser uma repetição de uma quantificação material, porque a gente cai naquela armadilha da tarifação. Então, os parâmetros construídos, eles têm que derivar muito mais da aplicação direta de precedentes do que propriamente da construção. Por isso que eu trago parâmetros materiais, porque eu quero demonstrar aos colegas que nem no material está definida a questão. Por isso que eu estou trazendo esse julgado com a aludida da ministra Cátia é curiosíssimo, porque a gente houve uma época, eu
peguei um período de estágio. Eu sou filho de advogados, minha esposa é advogada, e meu avô era professor universitário na área de civil romano, né? A tradição romana. E ele, essa questão, eu me lembro do Código Aeronáutico, o desembargador Wellington vai se recordar, que todos se socorriam do Código Aeronáutico antes de 2002. Porque o Código Aeronáutico trazia os parâmetros lá para a questão do acidente aéreo. E há essa remissão constante, e o próprio Supremo Tribunal Federal, ao avaliar a questão da lei de imprensa, cortou essa remissão em relação a dano moral. E também a própria tarifação, na verdade, melhor dizendo. Então, esse pensionamento, ele tem, e aqui eu estou falando dando material para não haver confusão, ele tem um aspecto de sofrimento. A questão da SUSEP, por exemplo, se nós fecharmos o olho e aplicarmos apenas a questão da SUSEP, nós estaremos sem considerar exatamente parâmetros aqui, sim, pessoais. Porque ao passo em que no dano moral há uma rejeição natural, a tarifação, me parece, inclusive em relação à fixação de renda, no dano material é impossível você se afastar porque você parte do pressuposto de o quanto você, a questão do lucro cessante, do risco e do quanto você oferia. O trabalhador teria como renda para parametrizar seus herdeiros, a parametrizar sua renda. Então, quando você olha a fórmula, ela nunca vai haver uma temática como responsabilidade. E eu posso dizer isso, que não ocorre no mundo inteiro essa fórmula. Não é uma construção nossa. A gente tem uma noção, a gente imagina que essa fórmula exista. Então, os níveis de responsabilidade exigem conclusões diferentes. E por essa razão que eu citei aqui, esse julgado será assinado a dano material. A própria questão da pensão vitalícia e do grau de incapacidade, que gera muita dúvida também, o que seria inabilitação ou habilitação, há uma temática muito particular nessa quantificação do material também, que é o tema da reabilitação, né? E a reabilitação gera dúvida exatamente porque você pode ser reabilitado em área completamente oposta à sua qualificação. Então, eu não posso querer reabilitar um advogado como recepcionista, né? Não que eu esteja aludindo aqui que é mais ou menos importante a função, estou aludindo que são funções diferentes e que a própria renda decorrente das funções são completamente opostas, né? Então, a gente não tem como... isso aqui, eu tô fazendo esse espelhamento, colegas, com dano material, para a gente compreender que a gente não pode querer uma solução mágica para o dano moral, que nem no dano material a gente encontrou ainda. Então, a gente tem que ter essa noção, que às vezes é muito difícil falar em proporcionalidade, em razoabilidade, mas são caminhos. A jurisprudência clássica do Tribunal Superior do Trabalho, em relação ao dano moral, ela é conhecida de todos. Ela diz o quê? Que o Tribunal Superior do Trabalho só adentra a quantificação quando for irrisória ou quando for exorbitante. Desembargador Wellington, que é irrisório e exorbitante? Doutor Rodrigo, que é irrisório e que é exorbitante? Não tem como a gente dizer o que é irrisório e o que é exorbitante, porque é parte de parâmetros ainda muito inseguros. Mas o que é que você tem feito na prática? É tentar fazer o exame precedente de casos. E isso é que eu acho que é um caminho muito mais no exterior utilizado, bem verdade, e que é algo que pode nos ajudar nessa construção. A gente, no aspecto constitucional, nós de fato estudamos muito a doutrina norte-americana e alemã, principalmente, né? As cortes constitucionais, inclusive a corte da colombiana, que tem, ainda que nós da América Latina tenhamos preconceitos, com nós mesmos, né? Curioso isso, né? Mas a Corte Constitucional Colombiana é uma que tem um dos maiores acervos sobre diversos temas. Por exemplo, o tema do estado de coisa inconstitucional é um tema oriundo da Suprema Corte Colombiana. Então, a gente tem uma ideia de que, se nós utilizamos de doutrina internacional, desse diálogo de fontes para outras temáticas, também na área da responsabilidade importante, clássicas de culpa, nós podemos citar um debate longo agora do campo das interações do Covid no mundo do trabalho, a questão do caso fortuito da culpa exclusiva da vítima. Eu presidi um concurso do Ministério do Trabalho em que o ministro Gabriel Monte, notório civilista, muito mais habilitado para conversar com os amigos do que eu,
trouxe a indagação, como examinador também que tratou, da questão da Covid. Nós estamos enfrentando, no campo da realidade, inclusive alegações de empresas relacionadas a fato do príncipe, que não tem, a meu sentir, qualquer relação e qualquer pertinência com a matéria. Inclusive, o Ministério Público do Trabalho, à época, trouxe nota técnica sobre esse tema. Fato terceiro, culpa concorrente, é um exame importante sobre causa eficiente, a questão da culpa concorrente e a questão de identificar o que contribui de forma majoritária. Essa identificação é uma identificação majoritária em relação aos efeitos. No campo do desastre aéreo, por exemplo, é um estudo feito exatamente para ver qual foi a causa que teve mais influência no resultado. Não é algo fácil, mas é algo que nos ajuda nas duas etapas. Tenho que falar um pouquinho de prescrição aqui, a questão muito invocada do artigo 139 e a questão do início da sequela e do diálogo com o fim do contrato de trabalho constitucional. Nessa toada aqui, julgamento muito do ministro Douglas, se eu ler aqui, acho que está mais adiante, que o ministro Douglas ele trata exatamente sobre a questão da concausa e sobre o conhecimento da lesão. E esse julgado traduz, é o julgado em que traz aquela jurisprudência a que me referi, de não se adentrar a matéria assim, que não haja exorbitância ou caráter irrisório da indenização. Perdões. E ele alude a que a indenização não é alto, muito pelo contrário, a falta de EPIs e com a limitação de assunto 26, mas é uma ideia também de que a responsabilidade e o aspecto da concausalidade influenciam também na fixação de dano. E isso é um parâmetro também que é pouco utilizado no momento, inclusive, do dano moral. Se utiliza muito no dano material, mas no dano moral não se utiliza. Adoecimento laboral, todos conhecem o debate doença profissional, doença do trabalho, a questão das características do trabalho e a questão da forma com que se dá o trabalho. Esse debate de doença profissional e doença do trabalho ele tem uma relevância também para o aspecto do artigo 21, inciso 1 da Lei 8.303, a concausa. E para a conclusão de análise de causa eficiente, a questão, por exemplo, de um trabalho de LEDORT. LEDORT é assim, um trabalho clássico, todos nós, doença que nós encontramos na repetição, não é um trabalho típico, mas é uma doença que nós encontramos na repetição na nossa lida no, no, na magistratura, me parece. E, nesse aspecto, os maiores sofrimentos, eu não vou entrar nessa temática também, porque é uma temática complexa, a questão das perícias, não nos ajudam muito. E há problemas em relação às perícias. Os peritos realizam um trabalho importantíssimo, é relevante que se diga, não é uma perícia fácil, mas há problemas principalmente na compreensão jurídica da abordagem e previdenciária. Como eu disse, nós, na nossa área, temos algum tipo de restrição à abordagem previdenciária, mas ela pode nos ajudar muito. Uma colega do Ministério Público do Trabalho, Leana Neiva Muzinho, doutora Yara se recorda dela, que trata muito essa questão previdenciária. E no âmbito do Covid, nós temos uma série de reuniões com o próprio INSS e com a Secretaria Previdenciária tratando dessas repercussões e como utilizar. Por exemplo, coisa curiosíssima, no momento de... todos sabem a questão pericial no Brasil do INSS, a que eu aludo a isso, o drama das filas. O drama corrente das filas. Então, você tem pessoas doentes que não conseguem receber o benefício por não ter a perícia. Só que o fator previdenciário, ele também pode ser utilizado como um fator de confirmação de perícia. Muito mais forte, inclusive, do que um atendimento. Então, para nós vemos que a repulsa não é somente nossa, também é deles próprios, no exame dessa matéria. Trago também como questão interessante aqui o segundo, a conclusão. Acho que meu mouse aqui. Do julgado do ministro Douglas aqui, tratando exatamente desses efeitos previdenciários. Aqui é um caso clássico também de doença na coluna, que também é repetido. Eu fiz a divisão exatamente para te compreender.
exatamente a importância dessa compreensão pré-evidenciária. O penúltimo passo, que nós podemos percorrer é a questão desse aspecto da moral na nossa órbita específica, e aí aludindo a questão também do acidente do trabalho, em relação ao processo estrutural. Aqui eu faço uma remissão às ações coletivas e às ações civis públicas, as ações das entidades sindicais, a importância da compreensão do dano moral coletivo e do processo estrutural como algo preventivo a possíveis danos a serem apreciados na sequência. Todos os colegas aqui, faço alusão ao processo estrutural, se recordam da construção de processo estrutural como aquele processo em que você atinge uma enormidade de pessoas, atinge a raiz do problema, que é a citação até de Walden na obra clássica, romance norte-americano. Você precisa atingir a raiz do problema e não apenas atingir os galhos. Então, a ideia de você atingir o processo estrutural é aquele processo, e o caso clássico norte-americano que eu citei há pouco instante é o Brown vs. Bulldog Education of Topeka, em 1954, que encerrou o sistema de segregação racial nos Estados Unidos a partir da obrigatoriedade das escolas norte-americanas a mudarem o sistema. Então, esse tipo de ação é uma ação que ataca um problema estrutural, racismo, absurdo, vergonhoso. Lembrando que a Suprema Corte Americana tinha dois julgados anteriores confirmando o racismo, por essa razão e a segregação, que eu acho interessante a gente também buscar esse elemento de indenização, esse parâmetro punitivo pedagógico, a parte doutrina também exterior. O caso Blizzard, o caso Dred Scott. O Dred Scott, desembargador Wellington, é sempre um estimamento, quando quer falar de um caso ruim no Supremo Tribunal Federal, ele alude ao Dred Scott, né? Que é um julgamento que o Supremo Tribunal Federal simplesmente concluiu, a Suprema Corte norte-americana concluiu os julgamentos anteriores. Primeira conclusão é de que o negro não poderia ser cidadão, e a segunda conclusão, mais adiante, é que a doutrina separated but equal, né? Separado, mas iguais, dizendo que, aludindo que a 14ª emenda havia, de fato, acabado com a escravidão, mas que ela permitia que as pessoas tivessem tratamento separado, mas igual. Era uma questão de um trem, em que, desde que fossem asseguradas as condições idênticas num trem para negros e negras e brancos e brancas, não havia problema algum. É um julgado que hoje é muito criticado, não preciso nem explicar porquê, mas a questão é que o caso Brown, ele traz a ideia de que decisões estruturais, ou seja, você não pode mudar um sistema educacional, e eu até recomendo um livro interessantíssimo, Jack Balkin, sobre como Brown vs. Bulldog Education seria julgado hoje, com a nossa doutrina de hoje, como seria julgado, ainda com as mesmas informações de 1954, e sem o dom da premeditação, né, para não citar fatos posteriores, mas a ideia de como você julgaria o caso Brown hoje, né? Nós julgaríamos o caso Brown. E foi aquele período da Corte Warren, que julgou uma série de casos, inclusive o Roe vs. Wade, né, que é o caso de 1973, da questão do aborto, que encerra tantos debates, inclusive, da natureza religiosa. Mas o certo é que esse julgado encerrou uma ideia de que nós temos hoje em dia um processo que vai além da definição de uma parte de outra. Inclusive, no âmbito das cortes como as nossas, em que a gente tem processos, a SDC, dissídio coletivo é um processo clássico para a construção de normas estruturais. Combate à assédio moral, combate a assédio sexual, normas de segurança e saúde, numa norma coletiva, são normas estruturais, que elas atingem muito mais que aquelas partes envolvidas. E o exemplo clássico, inclusive, de litígio individual que gera decisão estrutural é o litígio relacionado a acessibilidade. Se eu ingresso numa ação, uma reclamação trabalhista, pedindo que a minha empresa tenha condições de acessibilidade, eu não estou fazendo isso para mim, eu estou fazendo isso para todos aqueles que frequentam aquela empresa, todos aqueles que se utilizam daquele meio ambiente.
Se você me deixar, eu faço processo estrutural, eu fico o resto do dia também. Litigiosidade difusa, que eu estou citando o Alden, né, que eu havia aludido aqui, a questão de... E eu lembro esse caso, é o nosso dia a dia, o tema 1118, né? Então, se a gente não conseguir avançar para decisões estruturais num tema como 1118, o ministro Augusto César, essa semana eu substituí na sexta turma, e um processo interessantíssimo da relatoria do ministro Augusto César envolvendo uma construtora de Minas Gerais, em que havia... Essa construtora tem uma série de processos envolvendo danos morais, etc., e havia um problema relacionado a... Individualmente falando, não é um problema da construtora, é um problema do sistema. É o sistema de subcontratação. E aqui também, mais uma vez, lembrando a questão, eu trago jurisprudência sobre esse assunto, a questão do dono da obra, da OJ191, não exclui, mais uma vez, a responsabilidade de dano moral, a responsabilidade sem trabalho. São coisas distintas. A mesma coisa do tema 1118 relacionado à responsabilidade subsidiária. Não, ali, aqui nós estamos tratando de solidariedade mesmo. Esse caso aqui também é da tema 1118, até pela frequência com que vem. Se nós não tivermos um enfrentamento estrutural, vamos ficar o tempo inteiro analisando se houve, se ficou demonstrada a culpa no acórdão ou se não ficou demonstrada a culpa no acórdão. Um caso curioso, desembargador Chiara, primeira sessão na turma, eu imaginava que aqueles casos julgados em 2003, 2002, 2001, 2005, que ficaram sobrestados nas presidências, dos tribunais, do TST, que havia aguardando o tema 1118, quando voltassem, evidentemente o tribunal ele não analisou se havia culpa do tomador, porque na época não era esse o parâmetro. Não foi culpa do tribunal a não análise. Eu imaginava que havia a questão do retorno, né, a instrução. Mas a STI já tinha jurisprudência fixando de que a STI 1, de que esse retorno era possível. Então é sofrível você, às vezes, enfrentar um processo em que a instrução, à época, não tratou de culpa e você não tem outra questão a não ser cumprir o comando, decisão do Supremo Tribunal Federal, de excluir a responsabilidade, que nós sabemos que, em muitos casos, equivale a não ter execução do julgado, porque, saindo do poder público, as empresas de terceirização têm uma vida muito curta, né? Então, dificilmente se encontrará patrimônio para responder para aquela responsabilidade. Aqui eu trago o doutor de Perolini Carvalho Júnior, tratando de assédio moral, com o Luciano Dória Martinez, magistrado da 5ª Região, muito conhecido, doutrinador, e sobre a questão de como o processo estrutural precisa ser trazido para o direito do trabalho. Aqui eu cito a questão das entidades de infraestrutura específica, há muitas críticas a isso, mas a destinação do dano moral coletivo ele gera muito debate, principalmente na reversão para a sociedade. O que é reversão para a sociedade? Ainda hoje está sendo julgado no Supremo Tribunal Federal uma ADPF da relatoria, o voto da ministra Rosa Weber foi disponibilizado na madrugada, e eu, ao estudar para a nossa formulação aqui, também consultava por curiosidade sempre esse julgado que nos interessa, desembargador Chiara, desembargador do dia a dia nosso, que é a possibilidade de reversão para a comunidade direta, né? Houve um questionamento da Confederação da Indústria, me parece, e a ministra Rosa Weber é relatora, e a DPF não está sendo conhecida. O voto está nesse sentido. No plenário virtual está aberto, se quiserem consultar, é bem interessante a construção e não está sendo conhecida a DPF. Mas exatamente essas instituições, essas fundações, esse debate sobre aplicação do dano moral coletivo, é um debate sobre aplicação da efetividade da justiça, né? Então, quando você tem um dano moral que ele volta para a sociedade em reversão direta, com todos os cuidados de fiscalização, com todos os cuidados inerentes à moralidade administrativa, a gente tem uma noção muito maior de retorno para a sociedade, né? Então, esse é um debate ainda muito mal resolvido no país. Acho que não consigo baixar aqui. O que eu posso dizer à guisa de reflexão sobre a fixação de danos e assim de trabalho é que o papel da jurisprudência e o caminho para abrir muito para perguntas, mas do horário fica muito enfadonho, apenas eu podendo tratar sem interagir, me preocupa. É um papel muito mais de relevância do que a gente imagina. Sempre que você trata com fixação de parâmetros a partir de jurisprudência, você vai ter momentos extremos, né? E esses momentos extremos
Há um debate muito interessante na doutrina constitucional, até do Waldron, não sei se os colegas conhecem, o Jeremy Waldron, que é um neozelandês, e que ele debate muito com Dworkin, né? Ele foi orientando de Dworkin, e ele debate muito com Dworkin sobre a questão do judicial review, né? O debate do chamado ativismo judicial, né? E que ele é um dos debates que se faz o ativismo judicial, é o debate exatamente da não efetivação de direitos, que é quem defende uma intervenção de alguma natureza entende que é uma reação também à não efetivação de direitos. Eu acabei de citar o caso Brown aqui em cima. O caso Brown aqui em cima é não efetivação de direitos com intervenção no judiciário para efetivação de direitos. Mas ele entende que faz parte do processo a compreensão de que existem momentos de lados, né? E é o debate sobre a questão da democracia também, que é um debate muito mais aberto, né? Mas abstraindo essa questão, é a compreensão de que existem momentos de extremos, e esses momentos de extremos vão conduzir a um momento em que se tem um parâmetros muito mais seguros. Eu acho muito complexa a busca por parâmetros tão objetivos num tema tão subjetivo como dano moral. O que é para nós todos aqui a nossa dignidade, a nossa honra, a nossa alma, né? É algo muito etéreo. O debate, por exemplo, sobre direitos fundamentais, que é um debate eterno também no mundo inteiro, a própria construção da Corte Constitucional Alemã, inclusive é muito citada por Ingo Sarlé, por Adhemar, por Daniel Sarmento, é um debate que fixa como parâmetro do que é direito fundamental a remissão ao grau de fundamentalidade em relação ao princípio da dignidade da pessoa humana. Então a gente gira um pouco no aspecto da subjetividade em alguma maneira. Claro que não pode ser algo profundo, mas em alguma maneira a gente gira. Então o papel de consolidação da jurisprudência e o papel de nós avançarmos para parâmetros, ele tem que ter algumas idas e vindas. Então é essa compreensão que não é fácil, mas é algo que a longo prazo, e é recente o nosso exame da matéria, por mais que a gente diga é recente o exame da matéria, não é algo, eu trouxe ali, em 1934, nós somos um país com quantos anos? 1934 era excludente da existência, então a gente está numa etapa avançada. O papel do namoro coletivo, tenho que aludir ao papel do namoro coletivo sempre para a responsabilização em cadeia, judiciário e Ministério Público do Trabalho para coletivização. Eu trago agora alguns julgados interessantes. Eu fui citando ao longo do debate aqui alguns julgados interessantes sobre o tema da fixação de dano. E vou citar alguns deles agora aqui. Primeiro é um caso que todos nós conhecemos, um julgado muito recente, agora dia 22 de abril, o caso de Brumadinho, certamente o maior assim, trabalho da história. É um caso de um reclamante, uma indenização individual, em que a desembargadora convocada Silene faz uma construção exatamente da justificativa à manutenção de uma indenização de R$500 mil. Mas vejam que ela utiliza fatores muito mais fáticos. E é interessantíssimo a construção. Recentemente, o ministro Gabriel Monte, também em caso envolvendo Brumadinho, manteve uma indenização para avós. Se os colegas viram no site TST, essa matéria circulou muito. E também havia uma condenação moral. É interessante aqui, com casamento marcado, os colegas viram esse aspecto, que é um aspecto da tragédia pessoal da esposa em relação ao falecimento um trabalho mais dramático, né? Eu me lembro que à época eu me encontrava na PGR, na diretoria da escola do Ministério Público da União, e a doutora Raquel Doge, ela foi até o local de Brumadinho, sobrevoou de helicóptero. E é uma das coisas mais dramáticas, ela relatava, inclusive, a questão dos pedaços de corpos, algo muito trágico, porque a gente imagina que a gente está encontrando uma tragédia, que as pessoas falecem, que você vai ter até o direito ao sepultamento, um direito que é da cultura grega,
cultura helênica, o sepultamento, né, não é algo só da nossa realidade. E você não tem esse direito ao sepultamento, né? É algo muito dramático, com inúmeras repercussões. Então é por essa razão que eu trouxe esse caso, lembrando aqui o parâmetro fático. Trago aqui um caso também, um debate sobre redução para indenização, relatoria do ministro Augusto César, inclusive manutenção do valor da indenização para dano estético. Vejam mais uma vez a questão do dano punitivo e o dano pedagógico sendo muito bem abordado pelo ministro Augusto César, o artigo lá do 944 do Código Civil e a amplitude do dano. Isso é interessante. Ainda que nós tenhamos no TST essa questão fática muito limitada pela súmula 26, mas a gente trazer a casuística, traz esses elementos bem interessantes aqui. Caso uma queda, me parece, não estou localizando o que eu venho anotado, caso uma queda, assim. Assim, trabalho como se uma queda no telhado de um barracão. Então, foi mantido o valor da indenização, o pedido aqui era de redução. Trago também um caso aqui envolvendo uma ação civil pública do Ministério Público do Trabalho, a questão também da fixação do dano moral coletivo, também não é algo simples. Processo da relatoria do ministro Maurício Godinho Delgado, em que ele trata da própria conceituação do Instituto e da fixação do dano. Vou ler o anterior aqui, acho que eu dei uma. Acho que eu dei uma pula, pula. Sim, exatamente. Agora sim. Mesmo quando está cortando, interrompendo, acho que minha internet aqui tá voltando para o caso anterior. Não sei se eu retornei aqui para o caso anterior. Sim, agora sim. Lembro aos colegas também no TST a questão da transcendência tem muita repercussão no exame das matérias. Então, a transcendência econômica, particularmente, eu não entendo que casos de indenização avancem em transcendência econômica, porque a gente teria muito mais um debate financeiro, uma temática que é muito complexa. Também a questão do prazo prescricional, que eu aludia, que é um julgado importantíssimo, utilizado por nós todos também, eu faço remissão, não esse caso mais recente dessa semana, mas ao julgado da SDI 1, em relação às fixações de acidente de trabalho. Os dano moral, os colegas estão enfrentando também a questão do amianto. E existe um debate do adoecimento para o amianto, entre o debate do temor de adoecer e o debate do próprio surgimento de sequelas do adoecimento. Eu apenas eu fazia ressalva de fundamentação e divergência, e agora já consolidou mais, de que o temor, são duas prescrições diferentes, o do temor e do efetivo adoecimento. Então, essa distinção é importante porque a gente podia estar fixando a prescrição de algo que não aconteceu, porque o adoecimento não ocorreu ainda. E a gente sabe que a questão do amianto ele tem um tempo, infelizmente, de surgimento das enfermidades. Então, esse embargo, esse 2.700, ele é importante no parâmetro prescricional. Aqui o caso do dano moral coletivo, por isso que agora eu fiquei um pouco confuso, porque pulei algumas coisas e agora enquanto retornei. É o caso do dano moral coletivo que eu havia aludido, a questão da conceituação e mais adiante a questão do valor e da astringente, que também é algo muito muito complexo. Em muitos casos há uma divergência, mas a ideia central que a astringente ela tem a pretensão de coibir a repetição do ilícito. E por essa razão ela não teria a limitação, inclusive essa jurisprudência do TST. Mas o parâmetro sempre da condenação em dano moral, a gente pode observar as invocações à razoabilidade e proporcionalidade, que inclusive eram anteriores nos julgados do TST até 2017. A configuração já conhecidíssima do dano moral no trabalho com o INREY, julgado da relatoria do ministro Renato Lacerda Paiva. Então, é um caso, inclusive, envolvendo queimadura.
Isso aqui eu vou citar mais uma vez, estou chato, sei que estou chato, mas apenas para lembrar que também no material nem tudo está resolvido. E esse é o tema que eu aludi um pouquinho antes do que se reduz. O ministro Amauri trouxe uma coisa curiosa, que é essa utilização dessa parametrização que ele trouxe agora aqui no julgamento dele. Ele fez um cálculo a partir da tábua completa de mortalidade do IBGE. E para o dano material, me pareceu algo muito interessante. Porque, mais um, vocês vejam que a gente está trazendo casos em que se exclui SUSEP, em que se aplica a parcela única, e agora esse caso é como calcular o pensionamento. E eu pesquisei que haviam julgados também anteriores do ministro Valmir, também fazendo essa, o saudoso ministro Valmir, fazendo esse cálculo. Aqui também ele trata da parcela única. Mas é interessante a planilha de cálculo que utiliza, não sei se os colegas conhecem, do TRT da 24ª, no qual ele era, inclusive, o último, pela segunda vez, o último presidente da corte quando foi escolhido para integrar o Tribunal Superior do Trabalho. Aqui eu trago alguns posicionamentos emblemáticos da SDI, um deles aludindo à questão do caixa bancário, a objetivação de responsabilidade, com base, inclusive, no tema 932. A situação fática bem delineada no acordo regional permite um avanço dessa natureza, a questão do desrespeito à economia. É curioso como a gente tem uma sensação, às vezes, outro conceito, desembargador Wellington, a gente vê repetido errado: a economia, as pessoas têm que sentar na cadeira e ficar posicionado em relação ao notebook, ou ter uma. Quando a economia é a forma com que se organiza todo o trabalho. Então, é desde a hora com que eu começo a trabalhar. E eu falava muito isso em relação aos fenômenos do momento do Covid, o teletrabalho, o trabalho remoto. As pessoas tinham a ilusão que o trabalho remoto, você ficava em casa e tinha aquela liberdade maior. Quantos estão saudosos do trabalho presencial? Porque o trabalho remoto, a primeiro lugar, a questão ergonômica, a forma que a organização trabalha em sua casa é muito difícil, né? Nós temos fatores familiares, pessoais, nós temos a questão da intimidade doméstica nossa também invadida. Eu até brinquei com o desembargador Wellington que hoje eu coloquei esse pano de fundo porque eu estou num hotel, eu estou em Minas Gerais, e essa aí é a segunda faculdade do remoto. Posso permitir estar em Minas Gerais hoje, falando com Goiás e me dirigindo a Recife à noite para o Condamate. Mas ele também faz com que eu não possa colocar um fundo, uma cama de um hotel, numa palestra, num debate sobre assunto de trabalho. Então, imaginem numa casa, as pessoas passam ao fundo, horário de trabalho. Então, alguns debates relacionados ao teletrabalho, à limitação de jornada, são debates, em verdade, velhos, que a imprensa gosta de trazer à tona como se nós estivéssemos de algo novo. Não, agora o trabalho remoto mudou tudo. Continua sendo jornada excessiva, falta de ergonomia, limitação, invasão de privacidade. É tudo isso aí, é o mesmo que a gente já existia. Quais são as novas formas de apresentação do problema? Aí sim são novas, de fato, são novas, até pela frequência, que é muito maior. Eu lembro que meu pai tinha um comércio de uma empresa de fora, ele lidava com esse comércio, essa empresa de fora, isso em 1995, ela acabou com o escritório do Brasil e passou a ser tudo virtual. Então, na época, eu achava aquilo uma coisa impressionante, uma coisa, né? Falar isso hoje é que empresa tem escritório hoje? Não, é o contrário. Mas nem por isso deixa de existir excesso de jornada, assédio, todos os problemas que a gente tem numa relação próxima. E aqui esse julgamento interessante do TST, ele traz exatamente, da relatoria do ministro Alexandre Ramos, o contexto fático permite com que a questão ergonômica seja trazida à baila. Se também eu aludi a esse julgado há pouco instante, recordar de que nós estamos tratando de responsabilidade, não confundir com natureza de vínculo e a questão de há um julgamento importantíssimo do TST sobre a OJ 191, esse processo de relatoria do ministro Lazen, à época, em que ele trouxe o critério da inidoneidade da dona da obra, perdão, da contratada para a dona da obra como parâmetro para a responsabilidade. Aqui nós estamos tratando de responsabilidade trabalhista. A responsabilidade civil é de outra natureza. Então a gente está compreendendo que não é a mesma coisa. Por isso que eu cito esse julgado, principalmente separar as instâncias. Um julgado do ministro Bresciani,
recentemente aposentado também na terceira turma. Aqui é um processo da SDI 1. Essa na motocicleta, já mencionei aqui, é dizer que a motocicleta não é risco acentuado, eu não sei o que seria mais, né? Sinceramente, eu não identifico o que é que seria mais risco acentuado se não sentar numa motocicleta numa cidade como Goiânia. Eu vou citar aqui, eu agora tenho que citar os exemplos como Brasília, desembargadora, mas eu sou rogo para Salvador. Não tem jeito que eu tenho que retornar para Salvador. Mas andar numa motocicleta, a gente conhece que o risco é muito mais acentuado. E esse parâmetro, colega, é isso que eu fico repetindo um pouco, ele também tem que ser levado em consideração no momento indenizatório. Não é apenas na questão da fixação da objetivação da responsabilidade. Eu gostaria de agradecer nessa etapa inicial, me colocar à inteira disposição. É um tema muito, muito amplo e, por essa razão, muito extenso. Eu tentei trazer um pouco da problematização no âmbito do Tribunal Superior. Nessa vivência que eu tenho, muito breve, atuei mais lá até como procurador do que agora como ministro da Corte, para me colocar à disposição sempre. Vou interromper aqui o compartilhamento, posso a ele retornar para poder me colocar à disposição dos colegas. Ministro Alberto Balazeiro, obrigado aí pela sua exposição, rica exposição. Quero pedir desculpas porque no último minuto aqui, no último minuto da... Ainda bem que foi no último minuto, né? Da exposição, quando eu já me preparava para tomar a palavra aqui ao final, né? Eu sofri uma invasão no escritório, o que o ministro Alberto acabou de mencionar. Na casa da gente, às vezes, é meio difícil de controlar, ainda mais quando tem criança, né? Mas, e olha que eu tentei evitar. Mas, meu caro ministro Alberto Balazeiro, a gente agradece, como é óbvio, como eu já mencionei, a rica exposição que nos foi prestada pelo ministro. Já há algumas dúvidas e, por óbvio, algumas perguntas, né? Por óbvio, esse tema suscita muitas indagações. Não sei se algum dos amigos aqui, desembargador Wellington, desembargador Yara, gostariam de fazer alguma pergunta ou intervenção anterior, antes de eu passar a leitura dos questionamentos que foram feitos lá no YouTube. Doutor Rodrigo, eu gostaria, sim, posso falar? Claro. Tá, obrigado. Aqui manda ministro. Quem pode e obedece quem tem juízo. Mas, ministro Alberto, gostaria, primeiramente, parabenizá-lo, né, pela palestra. Como Vossa Excelência disse anteriormente, né, no início, realmente é uma matéria muito complexa, né? Eu digo desde o primeiro momento, que é em relação ao dano moral coletivo, né, passando aí pela quantificação, a questão da responsabilidade objetiva, a responsabilidade subsidiária. E eu tenho certeza que foi uma verdadeira aula, né? É uma matéria que realmente ela tem provocações, né? Vossa Excelência disse, e eu muito atento aqui, que para Vossa Excelência, para o TST, né, o processo inicia a partir da publicação do acórdão, né? E lá, com certeza, as demandas são grandes, né? E principalmente em relação essa questão, o que é valor irrisório, o que é valor excessivo, passando aí, é claro, pela capacidade econômica do empregador, que é claro, né, ao magistrado também, a gente verifica e muito atento, com muita responsabilidade, né, e o que nós buscamos é isso, né, essa regulação, não digo nem regulação, mas o que é regulação, limitação, E essa tão buscada, essa busca, né, pela orientação, né? Mas Vossa Excelência colocou também a importância, né, do sistema de precedentes, jurisprudência, né, para trazer, como bem disse, uma segurança jurídica, né? O TRT 18, nós temos aqui o nosso comitê e trabalhamos, né, com muita dedicação, é o Comitê de Precedentes e Jurisprudência, justamente para alcançarmos, né, ou tentar alcançar, né, esse objetivo, né, que é a procurar, claro, mensurar de uma forma que realmente
claro, né, que não atenda um ou outro, mas que sejamos, né, compatíveis com a tão buscada justiça. Eu quero só para fazer essa provocação e também agradecer. Muito obrigado. E estou aqui no TRT 18 à disposição, no meu gabinete também. E fiquei muito feliz, Vossa Excelência, trazer aqui um julgado da desembargadora Silene Ferreira Amaro, que é minha amiga, colega. Trabalhamos juntos, né, numa instituição financeira bancária e, naquela época, minha professora. Né, e já vejo que ela já está substituindo aí no TST. Né? Ela é goiana também, né? Foi juíza na 10ª região, desembargadora na 10ª região. Muito obrigado, ministro. Desembargador Wellington, é uma satisfação poder interagir com Vossa Excelência, uma honra para mim poder interagir com Vossa Excelência, que tem tanto serviço à justiça, trabalho, à advocacia. Eu tenho a mesma visão que o amigo tem. Não vou chamar de Vossa Excelência, me chamo também de. Lhe peço o mesmo tratamento. Tem do mesmo problema. É muito difícil fixar parâmetros, por isso que eu citei a doutrina de Hart, num tema tão aberto como a fixação de dano moral. Não é fácil fixar parâmetro. O parâmetro, me parece, e aí o aspecto jurisprudencial, ele é muito mais seguro, porque em que pese, por isso que você tem a possibilidade de fato de acontecer extremos, mas esses extremos fazem parte de um processo. A gente não tem como compreender que de uma mágica a gente vai conseguir solucionar um problema tão complexo como esse. E é um problema que no campo mundial ele encontra problemas também, não é só aqui no país. Inclusive, eu trouxe os parâmetros de dano material para poder deixar claro que nem no dano material nós estamos inteiramente com a questão resolvida. Claro que no dano material você tem um parâmetro objetivo das condições pessoais. Então, a casuística nos ajuda. Eu citei esse caso tem um caso famoso da norte-americana, o caso do Oliver Holmes, né, o juiz da Suprema Corte, Oliver Holmes Jr., que ele vai discutir com outro magistrado, me recordo aqui, de uma outra corrente, e ele vai almoçar, e no retorno do almoço, ao entrar na carruagem, o outro ministro da Suprema Corte diz a ele: faça justiça, né? Aí ele responde, ele manda o doutor da carroça retornar, e ele diz: não, não eu, fa, eu vou julgar de acordo com a lei. Quer dizer, para ele que ia dar a resposta, que a visão dele era exatamente dar o papel da corte. Né? E o papel do TST, às vezes, ele é muito limitado nessa questão do começar a partir do acordo, porque o papel da corte é uniformização de jurisprudência, sendo o ministro de acordo com a jurisprudência ou não sendo. Mas isso é um exercício muito difícil, porque... Claro, nós queremos levar a nossa visão e em processos pontuais você tem como levar essa visão até para eventual mudança de entendimento. Mas à luz de um entendimento consolidado sem parâmetros novos, tem um debate importantíssimo que é travado, inclusive, no Supremo Tribunal Federal, que os Estados Unidos vai enfrentar agora, que é o debate de mudança de composição e mudança de jurisprudência. A Suprema Corte norte-americana, notoriamente, tem uma conformação de conservadores e chamados conservadores e chamados progressistas ou vice-versa, com identificação na Suprema Corte. E tem esse debate se uma mudança de composição, por exemplo, temas como aborto podem ser revisitados. À época da Corte Warren, houve uma permissão, não estou aqui nem entrando no mérito do julgado, mas uma permissão, aquela questão dos 3 meses. No caso, esse caso famoso aí, que foi um caso que foi levado, assim como o caso Brown versus Board of Education, a partir de ativismo no sentido de construção. Ou seja, a demanda não chegou ao Supremo Court de forma fortuita. Os movimentos sociais se mobilizaram para que aquela demanda chegasse. No caso do Brasil, do Anencefalo, e outros inúmeros casos que foram a partir de construção de grupos sociais que se mobilizaram para levar. E simplesmente o fato de um julgador mudar se haveria a mudança da jurisprudência.
Então, é algo ainda. Você vê que eu avancei, né? A gente tem um parâmetro fixado na moral. Aí vamos admitir hipóteses. Um outro integrante da corte advém com outra visão. Esse fato por si só seria autorizador para mudar o parâmetro? Ou seria uma construção a partir de uma nova legislação ou novos julgados em cortes inferiores? Ou parâmetros internacionais, aí sim, importantíssimo, o Brasil não está dissonante de parâmetros internacionais em relação também a controle de convencionalidade, até o Dr. Platão tem obras sobre matéria também aqui, né? Então a gente tem uma noção de que dentro da própria fixação de precedentes, a gente vai ter que enfrentar isso. Agora a maioria da Suprema Corte norte-americana me parece que foi indicada pelo Partido Republicano. Então, essa, assim como nos anos 30, havia dois jogadores com três jogadores com votos sempre vencidos, né? Há um artigo muito interessante no Conjur sobre a importância dos votos vencidos, né? Que às vezes a gente, tanto que agora com o CPC 2015, corretamente, a gente tem que fazer essa inclusão. Mas o votos vencidos dos ministros que analisaram. Dred Scott, esse caso famosíssimo aí, e outro caso que eu não me recordar, se foi o Plisse também, que me parece que também teve outra análise de voto vencido. E o voto vencido, para além de ficar para a história, ele é o um elemento transformador do futuro, né? Em relação, aí sim, o overruling, né? Porque agora leva tempo. Então, às vezes, a gente tem uma frase de Mangabeira Unger sobre o Brasil muito curiosa, que é o Brasil que é o epílogo sem enredo, né? Então, a gente tem, às vezes, algumas construções, doutor Rodrigo, que a gente quer chegar no final, né? Então, a gente quer fazer pular, pula, pula, pula as etapas e chega no final, né? Só que a gente não tem uma construção do meio do caminho. E, às vezes, a construção do meio do caminho é que faz a conformação para a gente concluir. A gente quer modelos de soluções que às vezes não são. Por isso que esse diálogo, quando eu falo em importar algo, não é importar de trazer, nesse sentido de ter a interação, ter a informação. Se você conseguir, é porque o tema é muito aflitivo, doutor Osvaldo Wellington. Se eu conseguir responder a indagação. Prossigo, estou à disposição. Eu creio que conseguiu. O desembargador Wellington não manifestou, mas eu acredito que sim. Estamos, Sim, com certeza. Muito obrigado, ministro. eu tenho aqui, ministro, algumas indagações que me foram passadas, algumas retiradas diretamente do site do YouTube, né? Outras, dois colegas me passaram, inclusive em particular, em comum, quanto a esses dois colegas magistrados. O debate acerca da constitucionalidade do, salvo engano, 223G, né, parágrafo primeiro, que trata dos valores, critérios objetivos para quantificação dos danos morais, extrapatrimoniais, né, com base na suposta gravidade do dano, né? Basicamente, pelo que eu compreendi, seria uma indagação a respeito da sua posição pessoal, se isso for possível, né, relativamente a essa a constitucionalidade ou não de tal disposição, porque é muito comum entre nós, juízes de primeiro grau, que haja eventual declaração incidental de inconstitucionalidade para escapar, né, daquele, na visão de alguns, de uma amarra com relação à definição dos valores a serem atribuídos aos danos extrapatrimoniais. E depois dessas observações, que nem são postas aqui em formato de perguntas, eu ainda tenho mais duas ou três, mas se o ministro puder brevemente nos falar a respeito desse tema, seria interessante. Esse é o nosso nogódio, né? A gente tem que destravar esse tema. Eu não posso, eu como a matéria está sob a jurisdição do Supremo Tribunal Federal, eu tenho um pouco de reserva com relação ao posicionamento. O que eu posso de adiantar é que a saída no voto do ministro Gilmar Mendes é uma saída muito feliz, a meu sentir, porque ela identifica uma ideia de que eu tenho críticas em relação à conformação do artigo, porque para mim houve até o Platão escreve aqui também, o
Maurício Godinho tem um artigo, acho que o Guilherme Ludwig também tem. Eu não tenho resistência, nós temos que a lei fixe parâmetros. Inclusive, minha crítica maior é na disposição seguinte, que é aquela vinculada a salários. Eu acho aquilo ali uma constituição que não encontra muito eco é impossível dizer que eu tenho mais dignidade que um trabalhador, porque ele, o simples fato de ele ter uma renda menor que a minha. Então, eu tenho uma dificuldade muito grande com essa Constituição. Em relação à questão dos parâmetros, acho que a saída do ministro Gilmar é uma saída de hermenêutica, né? Então, você tem ali uma Constituição de que você tem aqueles parâmetros, mas eles não são limitativos. Então, às vezes, a declaração de constitucionalidade não se faz necessária. Nós vimos o caso ali do próprio ministro Agra Belmonte. Eu trouxe aquele julgado, um julgado interessante. Há pouca coisa, doutor Rodrigo, há pouca coisa. Mas aquele caso do ministro Agra Belmonte é interessante, porque ele diz, o valor fixado aqui, 5 salários, independentemente de ser constitucional ou não ser constitucional, ele fez uma conta e disse que está razoável. De parametrização mais ampla. Ele apenas citou. Então, me parece que nesse tema daqueles citados pelo G, né? Me parece que ali, de 1 a 11, me parece que ali, e aqui tinha muito mais, são aqueles finais, né? Que tem alguma mistura ali da própria imputação, por isso que eu quis fazer essa divisão com a gravidade da conduta, etc. Me parece muito mais como parâmetros hermenêuticos. E sendo parâmetros hermenêuticos, a gente está sempre se somando, não são fatores que são para serem excluídos da nossa análise. Eles não são parâmetros para serem parâmetros limitativos e unicamente considerados no universo de serem calculados. O que eu considero realmente equivocado é a Constituição, e aqui eu estou fazendo um comentário lateral, porque é uma matéria sendo examinada pelo Supremo Tribunal Federal, eu tenho essa limitação. Me parece que não corresponde à natureza do Instituto. É muito mais voltada para a natureza do Instituto. Há uma mistura com o dano moral ou dano material, que aí sim a gente vai utilizar parâmetros pessoais de renda e etc. Eu dificilmente daria uma resposta aqui de enrolação, mas é porque como a matéria está sob jurisdição da Suprema Corte, me parece um pouco limitativo. Mas a saída que tem no voto, está com vista ao ministro Nunes Marques, é uma saída muito inteligente, porque ela preserva aqueles itens com parâmetros, ainda que com as críticas que eu tenha a Constituição toda, mas ela dá a ideia de que existe uma parametrização, no sentido de, vocês podem utilizar esses requisitos, agora não são requisitos limitativos. Existem outros, muitos, que podem ser somados, aí sim a inconstitucionalidade, exame de constitucionalidade, teria, a meu sentir, muito mais sentido na construção salarial, né? Que aí também me parece equivocado nesse exame aqui. Mas eu compreendo que eu compreendo na seguinte ideia: não é um tema fácil. Como não é um tema fácil, precisa debater e construir uma solução. A gente simplesmente fechar os olhos para dizer que existem decisões dissonantes é deixar de conhecer um problema, né? Existem decisões dissonantes e as pessoas buscam. Aí eu vou insistir, a segurança jurídica vem da repetição da jurisprudência a partir da estabilização, vou invocar o meu amigo aqui, Douglas, a partir da repetição aqui, nosso amigo Douglas, não, Rodrigo, a partir da estabilização de precedentes. Então, a gente tem que lembrar disso. Quanto a essa, ministro, quanto a essa relação de natureza exemplificativa com relação aos parâmetros para fixação dos danos extrapatrimoniais, eu até creio que estejamos todos, se não quase todos, de acordo. Os dois colegas que questionaram aqui se dirigiam especificamente àquela questão do valor, né? E, que está num dos outros parágrafos, no segundo, talvez, não lembro agora, inclusive em possível confronto, colisão com o princípio da restituição integral, né? Pelo menos na visão de muitos de nós. Mas é claro que nós compreendemos perfeitamente que, estando submetido à matéria ao Supremo Tribunal Federal, há uma dificuldade, no mínimo, né, de se abordar aqui o tema. E, por isso, eu vou passar aos outros questionamentos, se o ministro depois quiser fazer algum complemento, fique à vontade, como é óbvio. A nossa amiga Andressa Kaline de Andrade Carvalho Menegaz de Almeida pergunta o seguinte:
Como fica a responsabilidade do empregador no caso de acidente de trajeto de doméstica que recebe moto do empregador para fazer o percurso entre a sua casa e a casa sede onde trabalhava? Eu não tenho mais detalhes da pergunta, se essa motocicleta foi cedida a ela, como bem observou a desembargadora Yara, aliás. Se essa motocicleta... Eu fiquei com medo de um avião cair sobre ela, porque a casa... É tão detalhado isso... que parece até... Talvez seja até um caso concreto mesmo. Mas eu não sei se a motocicleta foi cedida... Doutor Rodrigo? Para chegar ao trabalho, porque não tem transporte público, ou só para facilitar, né? Doutor Rodrigo? Oi, ministro, só com o intuito de ajudar, já tenho conhecimento de dois acidentes deste formato. Nós estamos tratando aí, geralmente, não sei se a doutora Andressa, que é colega nossa aqui, juíza do TRT 18, mas nós estamos tratando aí daquele acidente de percurso, está acontecendo muito aqui em Goiânia, em detrimento daqueles condomínios, né, que estão localizados mais afastados, e o que que acontece? Muitas já têm o conhecimento que o empregador, né, nós estamos tratando aqui de um empregado doméstico, ele disponibiliza para esse empregado doméstico uma motocicleta, né? Eu acho que já chegou no meu conhecimento já de dois casos desse, de acidente de percurso, onde o empregador ele ou concedeu ou, né, ele adquiriu uma motocicleta e passou para o empregado doméstico com o intuito de facilitar essa, né, locomoção. Mas ficou aqui só a título, doutor Rodrigo, né? O caso é muito idêntico a esse que eu tive conhecimento. Muito obrigado. Eu até, desembargador Wellington, fiz até um comentário com o juiz Rodrigo aqui pelo celular, pelo WhatsApp, quando eu vi essa pergunta, porque realmente tem essas situações nos condomínios e eu até coloquei, o local é servido por transporte público? Ou essa moto foi apenas para auxiliar? Porque o transporte público em Goiânia, ele é de péssima qualidade. Então, há muita reclamação dos trabalhadores nesse aspecto, né? Questão de horário, questão de linhas. Então, às vezes, o empregador fornece para facilitar, né, o acesso e tudo. Ou, às vezes, realmente nem tem como o trabalhador chegar num condomínio desses, que, às vezes, ainda não está servido de transporte público. Então, eu achei até que isso deveria até ser mencionado, porque talvez pode fazer diferença aí, né, na questão do julgamento. Mas só para também complementar. Eu vou passar, evidentemente, o questionamento ao ministro Alberto Balazê, mas vou ter a audácia de fazer uma rápida observação, salvo melhor juízo, e o nobre ministro, obviamente, pode retificar o que eu vou dizer aqui agora. O empregador que fornece a motocicleta, no caso, né, para o empregado doméstico, na hipótese de ir para o serviço, não acho que a nossa dúvida aqui seja quanto à caracterização do acidente de percurso, que parece óbvio, seja a motocicleta fornecida pelo empregador ou seja do empregado. Que o acidente de percurso ocorreu, sem dúvida, com todos os efeitos previdenciários. Agora, quanto à responsabilidade trabalhista, e aí o ministro pode me corrigir, eu acho que, como na linha do que ele próprio disse, isso é um problema muito antigo. Eu me lembro que, quando era substituto em Anápolis, não estou inventando esse caso, realmente aconteceu, um empregado ia para o serviço de cavalo, a cavalo. E ele foi atropelado, ou atropelou, nem sei, né? Uma motocicleta. O cavalo colidiu com a motocicleta. E ele ficou, se machucou muito, muito. Ele, o motociclista, não o cavalo, né? Se machucou muito, muito. A ação foi ajuizada, o acidente de percurso foi reconhecido, porque era. Bom, mas e agora eu vou passar até para o ministro, mas o que me parece é que é difícil divisar aí culpa do empregador e não me parece que seja possível, na minha particular visão, cogitar-se de responsabilidade objetiva por acidente de trânsito dentro da cidade. Mas é claro que isso é uma posição muito pessoal. Passo a palavra aí ao nosso ministro Balazê.
Agradeço, doutora Andresa, pela pergunta, as pontuações do doutor Wesley, doutor Rodrigo, doutor Yara. Realmente é um tema que o contorno fático, o difícil de analisar caso concreto é que o contorno fático ele traz muitas hipóteses, né? A, B, C, D, a gente vai para um contorno fático. A primeira questão é a questão de como a moto foi dada, vamos começar por aí, né? Comodato, moto? Ou fazia parte da remuneração à moto? Como é que é esse desenho da construção da moto? Isso aí já começa dando um problema, né? Chegou um caso ontem de aluguel de veículo. Classicamente, o 457 lá tem aquela questão de 50%, né? Estou voltando para a remuneração, para a gente chegar na responsabilidade, né? Então, como é que faz? Você tem que analisar a situação posta, né? Não é simplesmente o fato de superar 50% que gera salário. Tem que ser uma questão de fraude, né? Então, nós estamos aqui na mesma situação. O Supremo, inclusive, ele está para julgar agora a validade daqueles ajustes contratuais múltiplos, né? É um dos julgamentos ainda pendentes, né? A relação paralela que teria entre validade de comodato com a eventual validade da situação trabalhista. Também penso que assim que é esse trajeto, não há nenhuma dúvida, não é? É uma construção que não há dúvida. O TST tem julgado em relação à moto, especificamente, aqueles julgados que eu tenho trazido aqui. E isso aí não vale só para acidente de trabalho. Tem valido também para a questão de a pessoa, a questão de periculosidade, né? Em relação ao combustível, né? Tem sido inclusive a questão da utilização da moto. Então, tem N julgados aí, é uma sequência de julgados. O contorno fático aqui, ele é definitivo lá no, nessa matéria, então é muito difícil opinar sobre caso em tese, né? Caso prático em tese, né? O que eu posso dizer é que, ao passo em que a objetivação da responsabilidade em se tratando de moto, a construção do contrato de trabalho vai ter relevo, porque a gente vai para outro campo, que é o campo da imputação, né? Então, a gente tem muita dificuldade em arrematar a circunstância, porque a gente não tem os elementos mais detalhados da questão. Eu sei que essa questão de utilização de moto para trabalho doméstico, eu moto especificamente, eu me recordava de bicicleta interior, né? Eu passei rodando aí pelo interior do Brasil aí, antes de chegar, né? Eu prometi à minha esposa que quando eu chegasse em Salvador eu ia ficar em paz. Aí eu fui para a diretora de escola em Brasília. E hoje já não fui procurador-geral e hoje já não retorno mais a Salvador. Mas eu voltei para cidades do interior como Barreiras, Feira de Santana e Eunápolis, Extremo Sul. As localidades, era comum um empregador fornecer bicicleta para evitar o pagamento de transporte, para evitar não é só pelo fato de não ser servido, não. É como a desembargadora, para evitar, inclusive, o serviço de transporte é péssimo, né? Praticamente não é existente. Então, eu tenderia, pelo fato da moto, a responsabilidade objetiva. Mas eu tenho dificuldades concretas, porque eu não sei como foi considerado esse contrato. A pontuação do juiz, do mestre doutor Rodrigo, é muito pertinente, porque ela tem aí esse caso que ele citou, uma conformação diferente, né? Então, a pessoa quer trabalhar a cavalo, não é isso? Se me recordo. Então, a construção é muito diferente. Não tem como a gente antecipar o julgamento num caso como esse. Mas que é sem trajeto, não há dúvida. E ninguém, essa etapa está vencida, né? Nós estamos tratando aqui efetivamente da responsabilidade. A dificuldade que se tem aqui é como ele considerou. Tem um caso que o TST julgou recentemente, me recordo, que é um caso envolvendo... Eu não estou me recordando agora se foi julgado ou se é um voto meu. A gente tem que pensar o seguinte. O transporte também tem que fazer parte da natureza do vínculo também, né? Então, vamos analisar o seguinte. Eu tenho uma construção em que eu tenho um caso de um gerente geral de uma empresa de um supermercado, me parece. Então, ele se dirigia aos supermercados outros lá, queria verificar alguma coisa com algo que não era do dia a dia dele, mas ele eventualmente ia até outro. Eu sou gerente geral de uma rede de supermercados. Eventualmente eu vou a uma loja diferente da que eu trabalho, eventualmente eu vou. E esse acidente no caminho aí, se ele estiver de moto, geraria uma responsabilidade objetiva? Não é da atividade dele,
estar de moto indo a um local. Vocês entendem o que eu estou querendo dizer, né? Então, a atividade dele não tem relação com esse ponto aqui. A atividade dele tem relação com a análise lá de gerência da rede, né? Da representação comercial. Então, a mesma análise aqui também. A natureza do vínculo ali é doméstico, né? Então, o trabalho não é com a moto. É um pouco diferente da circunstância do... Eu estou aqui fazendo só os preâmbulos, né? É um pouco diferente da situação de quem trabalha com a moto. Vocês compreendem? É uma situação... É um pouquinho... Não é da natureza do vínculo. Então, é uma situação que demandaria muita análise fática, concreta. E que eu me sinto um pouco limitado para poder fazer. Não sei se o ministro concordaria... Mas existem vários, eu não sei se tem plural para essa palavra, ministro Palazzero, vários distinguishes aqui no caso. Um que eu cogitei aqui foi de que, possivelmente para o gerente de supermercado, agora mencionado, mas esses, os entregadores de iFood, Rap, etc., na cidade de São Paulo, nós sabemos o quanto é comum, e há muito tempo, o uso dos motoboys em serviço, de motocicleta em serviço, o trânsito lá é dominado por isso, muitas vezes, né? Agora, no caso do empregado doméstico, né, especialmente nessa nossa hipótese aqui em Goiânia, eu tenho uma certa dificuldade, honestamente, de ver a concessão dessa motocicleta como inerente a essa prestação de serviço. Mas aproveitando que nós temos aqui na Escola Judicial, em breve, inauguração de uma nova turma de um convênio que nós fizemos com a FGV, a turma que tratará de direito econômico, eu quero chamar a atenção para algo que é muito... Se tem pertinência ou não, cada um avalie, né? Mas que não é muito veiculado, né? Para aqueles que moram nesses condomínios mencionados pelo desembargador Wellington aqui naquele caso, e pela desembargadora Iara, eu já lhes digo, eu moro num desses condomínios, mas eu não tenho empregada doméstica, então isso não me atinge. Mas o pessoal do condomínio é muito unido, existem assembleias o tempo inteiro. Tá? Decisões que eventualmente consolidem o entendimento que a concessão dessa motocicleta em caso de acidente de trânsito implicará em responsabilidade do empregador, eu tenho certeza do que vai acontecer aqui. Empregador nenhum mais vai fornecer essa motocicleta, que é fornecida por conta da precariedade do nosso transporte público. Ao fim e ao cabo, a mim parece que, coletivamente, estaremos precarizando, por via transversa, a prestação de serviço desses empregados. Enfim, é algo que está posto ao debate aqui de todos, né? Se alguém quiser falar alguma coisa, do contrário, eu tenho várias outras perguntas aqui, mas a gente pode esticar um pouquinho o tema que é interessante. Não? Então, vamos lá. O Paulo Rogério, ministro, perguntou assim, aproveitando essa indagação anterior, como ficaria a responsabilidade do empregador no acidente de trajeto na utilização de transporte público? Tá vendo? Aqui nós temos uma situação um pouco diversa, né? O meio ali nos colocava num aperto casuístico, né? Aqui é seria a questão de você enquadrar como uma responsabilidade no aspecto de culpa é essencial, né? Não me parece afasta completamente essa natureza. Eu achei interessante a pontuação do doutor Rodrigo exatamente sobre a questão da seleção adversa, né? Então, a gente tem que ter um certo cuidado. A própria lei, a Lynch, agora, no artigo 4º, me parece, faz análise consequencialista, né? A gente tem alguns aspectos. Essa análise é muito difícil, em muitos casos. Eu lhe confesso que um dos temas que me aflige muito em relação a 13467 também é a questão dos contratos em curso. Que nós teríamos alguns caminhos a serem adotados. E o receio de a gente gerar desligamentos a partir de alguns instrumentos me preocupam, né? Em que pese a STI1 tem um julgamento em relação ao adicional de periculosidade, que ela alude que para os contratos em curso, quando houve alteração da base, não sei se os colegas se recordam, prevalece o critério anterior para os contratos em curso. Então, a STI fixou com a alteração legislativa, o parâmetro seria a permanência da regra anterior para os contratos em curso.
Por isso que por que eu selecionei esse caso? Por conta da questão que eu aludi. De a gente, se a gente vai ter uma aplicação de contratos com a Lei 3467 e sem a Lei 3467, é uma tendência ao desligamento dos empregados, né? Aqui a análise consequencialista daqueles que não estejam pela Lei 3467. Nesse caso aí do transporte público, me parece muito claro que a análise aqui não pode ser de natureza objetiva. Se for essa indagação, me parece muito claro. Ó, não há como, o parâmetro não tá ligando com a questão. E o acidente de trajeto é muito complexo. Eu enfrentei em Feira de Santana, na Bahia, ainda como procurador, um caso em que havia uma empresa em que ela ficava do. As cidades que têm entroncamento rodoviário, elas têm a questão das indústrias no entorno, né? Ela ficava, doutor Rodrigo, no lado oposto da pista. E as pessoas, ao invés de utilizarem a passarela, atravessavam a BR-324. E a consequência de atravessar a BR-324, felizmente, é uma rodovia de alta velocidade, é atropelamento, né? Então, era um acidente de trajeto. A empresa tem. A responsabilidade da empresa em relação à responsabilização é muito difícil, porque você tem as pessoas não estão utilizando a passarela, não tem o comprometimento em relação ao acidente de trajeto. Então, o que acontece? Eu estou tratando aqui da moral, só para poder a gente fixar o parâmetro que nós estamos tratando. A gente fez, na verdade, uma construção de atuação coletiva. Da empresa ser obrigado, ainda fez uma construção, a fazer campanhas de conscientização em relação à segurança de trânsito, né? Uma conscientização básica, né? Utilizar uma passarela. Existia uma passarela, não é algo. É porque a passarela, se eu não estou enganado, não me recordo bem, ela ficava um pouco mais adiante. Isso acontece muito com nós mesmo, né? A passarela fica um pouco mais adiante, para não andar até a passarela, você atravessa na pista antes. Então, eu me recordei que era um caso de uma indústria, que me parece química. Não é nesse caso, para mim, em relação ao critério responsabilidade, a resposta é mais fácil, me parece. Então, ministro, me perdoe, mas os temas realmente se imbrincam, né? E a gente falou muito aqui, e vamos falar muito sempre, né, doravante, sobre essa questão dos precedentes, e existe esse julgado do TST a respeito da questão do adicional de periculosidade, né? Situação anterior. A gente fica, com todo respeito, em primeiro grau, e eu creio que também no segundo, não raras vezes numa situação de perplexidade, porque tal como acontece com esse precedente, por assim dizer, do TST mencionado pelo ministro, o próprio TST possui uma OJ transitória 179, que cuida do BNDES, que dizendo que quando foi modificada a jornada do empregado do BNDES de 6 para 7 horas, que os empregados contratados antes têm que se enquadrar no novo regime de 7 horas, ou seja, o novo, aspas, regime jurídico se aplicou, segundo o TST naquela OJ, para os empregados contratados anteriormente. Então, a gente tem vetores diferentes, né, diretrizes diferentes para, no fundo, casos nesse particular similares, né? Por isso que eu citei esse exemplo, interrompendo, esse exemplo da alocação de periculosidade, porque foi a DSDI posterior. Eu conheci essa OJ. O TST tem um pouco do drama relacionado a. Eu sou revisor de um processo. Interrompi o senhor, me desculpe, doutor. É porque eu. Complementando, é um processo relacionado ao repouso semanal. E eu sou revisor do ministro Amauri. E qual o problema? Quem precisa, ao julgar esse processo, nós vamos revogar uma súmula. E a gente cai no problema dadinho com o ministro Lewandowski. Então nós devemos visitar ele porque precisa julgar o processo. Qual o drama que a gente está vivendo? Está vivendo um drama de uma série de súmulas contrárias à lei. Então a gente está sem poder mexer nas súmulas. Eu já tinha visto isso com o procurador, inclusive em pareceres sobre essa matéria, que a dificuldade. Imagina, você tem uma súmula que quem está lendo a súmula imagina que ela está aplicável, porque ela está em vigor. Ela está contra a lei. Então, como é que. Só que aquela questão da alteração ficou um pouco mal resolvida, e a gente está agora com o drama, que é não poder mexer. Então, o parâmetro, esse OJ do BNDES, eu olhei também, porque era o parâmetro que eu estava atrás de um parâmetro. Porque a dificuldade que eu tenho, eu inclusive pedi vistas, eu ainda não voltei com nenhum processo, eu decidi um único caso de horas em itinere.
Claro, as entidades é um instituto que eu tenho um pouco de dificuldade. A solução do TST anterior era uma solução, me parece, todas as vendas, complexa, porque dava uma ideia de que você dá o transporte era pior do que você não dá. Então, a solução anterior era muito ruim. E a gente ficou com uma solução também ruim, que é a solução de não ter a horas engineering. Então, o problema que a gente está agora é nesse vazio. Eu tinha uma decisão que eu estava permitindo a aplicação da lei nova, uma única decisão monocrática até, que é outro drama das cortes superiores, que daria um outro debate enorme. O problema das decisões monocráticas, porque a gente não consegue deixar de utilizar a decisão monocrática, mas ela tem que ser muito concedânea com a jurisprudência fixada no tribunal, porque senão a gente acaba julgando sozinho. Ainda que se faça isso em primeiro grau, numa corte é muito complexo, porque não é da natureza da corte julgar sozinho. A natureza da corte é julgar conjuntamente. É como se o primeiro grau começasse a julgar colegiado. Então a gente começa a ter uma noção. Então, se eu fiz esse parâmetro, porque de fato tem toda razão. São duas interpretações. A mais recente, inclusive, quem trouxe quem trouxe essa questão da periculosidade foi até o ministro Godinho trazendo o julgado do Bresciani. Que, claro, tu usava como parâmetro. Me desculpe interromper. Imagina, eu que interrompi. Bom, a gente tem, eu vou seguir aqui, porque tem várias perguntas, senão, apesar da gente ter programado um tempo relativamente grande, acaba a gente não conseguindo atender, né? A Valdenice Rúbia fez a seguinte observação e questionamento. Tenho dificuldade em entender a criação do redutor quando se trata de parcela única prevista em lei, visto que é a capacidade do ofensor que permitiria parcela única. Seria possível, ministro, falar sobre isso? Aquela parcela única no pagamento das indenizações, por danos, acho que materiais, né? Mas vamos lá, ministro. Eu também tenho dificuldade. Começo dizendo isso, porque o primeiro dificuldade é qual o parâmetro do redutor, né? A ideia do redutor, em que pesa o parágrafo único lá do 944, tem aquela noção do... Aqui é uma adaptação relacionada ao incentivo à parcela única, e tem uma natureza interessante. Nós temos que lembrar, no nosso caso trabalhista, recentemente a quarta turma fez uma homenagem a um trabalhador que completou, se eu não estou enganado, 70 anos na mesma empresa. Ele tem é centenário, ele. Só para situar, não sei se vocês viram isso. Para além do fato de me espantar o tamanho do vínculo, me espantou a duração da empresa. Nós estamos falando de empresa que durou mais de uma geração, né? Duas, três gerações. Então, o fator parcela única também importa para o trabalhador, porque as empresas não têm vida longa. Então, esse fator é um fator que estimula. A questão é que você traz também um fluxo de caixa presente. Então, você evita a depreciação para frente do valor. Então, são dois fatores que muitos justificam, me parece correto. Um é que você imagina uma pequena empresa, ou uma empresa de terceirização que vai fixar com um pensionamento de 20 anos. Alguns dos colegas conhecem alguma empresa de terceirização com 20 anos? Uhum. Então, a tendência, a inexistência do eu citei esse exemplo, eu vou até resgatar aqui o nome do empregado, é até um senhor de origem alemã, e a empresa, imagine que a empresa é calçadista. Com a China invadindo aqui todos os nossos sapatos, você imagina uma empresa calçadista que durou 100 anos, é algo assim impressionante. O TST me parece, inclusive, que vai homenageá-lo, ou já homenageou ele uma vez e vai repetir, porque quando ele completou 60, 50 anos, o vínculo do trabalho dele é extenso. Ele é catarinense, ele completou agora, vou ser preciso, doutor Rodrigo, desembargador Wellington, desembargador Iari, ele completou 84 anos na mesma empresa. Então é algo realmente impressionante o vínculo, mas me impressionou também, eu registrei isso no debate, no grupo de debate da gente, a duração da empresa. Da empresa. Respondendo a colega, eu tenho uma compreendo a pontuação dela, inclusive a luz do parágrafo único lá, mas esse sentido é dessa forma. O que me parece mais mal resolvido também é a questão de qual o parâmetro do redutor.
O parâmetro redutor ele é complexo, porque aí sim, e tem um voto bem interessante do ministro Amauri, que eu trouxe aqui no, e peço a colega que eu posso enviar o número, tá numa apresentação também, que é sobre a questão da utilização desse redutor no cálculo do TRT da 24ª região. Isso. Esse é exatamente mostrando a depreciação do valor. Então, são dois parâmetros que eu considero que me levam também a essa condição, para além da fixação de jurisprudência, que já é passiva no TST, já há muito antes da minha chegada. O primeiro parâmetro é o parâmetro que a gente está levando em consideração, que é vantagem para quem recebe. Isso aí é o parâmetro. E o segundo parâmetro é a depreciação do capital. Eu vou Embora. aproveitar. Desculpe interromper, dando material, tá? Sim. Alguém ia falar, parece? Acho que esse não Sim, vai. vou aproveitar que a gente está discutindo essa questão aí do pagamento em parcela única. Segundo o que dispõe a lei, é direito, né, daquele que vai ser indenizado a exigir que seja o pagamento feito em parcela única desses danos materiais. Mas já, assim, em situações que julgamos aqui e que nos causou, assim, uma certa preocupação, por quê? Muitas vezes estão julgando, deferindo os danos materiais para a família de trabalhador que faleceu, né, em acidente de trabalho. E, às vezes, tem filhos menores de idade. E, às vezes, a gente vê que se tem a noção que se deferir esse pagamento em parcela única, pode também incorrer em prejuízo para esses menores, né? Porque esses valores são para ser pagos mensalmente, né? Para compensar aquilo, né, que o pai falecido ou a mãe falecida proveria mês a mês. E esse pagamento, talvez sendo deferido da forma assim de uma vez só, esse dinheiro não necessariamente pode ser revertido em favor desses filhos menores. Então, eu queria saber do ministro se ele acha que nesses casos a gente pode aí deixar de aplicar esse artigo que prevê pagamento em parcela única. Essa construção é bem interessante. É claro que, utilizando os casos, a questão do caso concreto, mas me parece muito relevante. A STI 2 tem alguns julgados, inclusive nós que somos egressos do quinto, do Ministério Público, e eu tenho analisado alguns casos em que a indenização ela é absurdamente colocada em. A aplicação da indenização pelos pais. Pela mãe ou pelo pai sobrevivente é terrível. Eu encontrei um caso que havia uma compra de um carro qual a discussão que havia? A não intervenção do Ministério Público, né? Nos casos em que, porque existia uma jurisprudência consolidada e que ela entende que nos casos em que está assistido pelo pai ou pela mãe, não havia intervenção do Ministério Público. Ocorre que essas indenizações, imagine, doutor Rodrigo, um carro, eu me lembro que era um Del Rey, inclusive, em substituição a um falecimento, uma coisa, foi feito após essa condenação, um acordo. Eu tinha muita dificuldade com a não intervenção do Ministério Público, exatamente por esse parâmetro que a desembargadora Yara alude, a possibilidade de dilapidação, né? A gente lida com pessoas humildes, eu falo humildes em relação à questão de informação, né? Que não tem informação que podem prejudicar para frente os filhos menores, né? Eu acho que a jurisprudência ela analisa aí que a gente vai voltar para a história. E eu volto com aquela conversa anterior, né? O sistema de precedentes seria amparado no arrasto descendente, né? Ele não é amparado na leitura do que está escrito no, na decisão, né? Essa nossa dificuldade é o tempo inteiro, né? A gente fica, eu me pego várias vezes, mas o precedente diz isso. Mas quando eu vou olhar o precedente, eu tenho que ver por que ele disse aquilo, né? Não é para uma situação diferenciada, né? Então eu não vejo problema em exclusão, desde que haja essa construção de que existe um prejuízo iminente, né? Com a dilapidação ideia. Também tem aquela hipótese de constituição de fundo, né? É porque sempre a gente cai no nosso sistema trabalhista no problema da vida útil das empresas. Que é pequena, o país nosso não estimula também a continuação das empresas.
Então, a vida útil da empresa tem impacto também para frente, né? Que é inclusive o nosso aspecto indenizatório. O que vai responder pelo aspecto indenizatório? É, num pensionamento de uma empresa, você pega essa empresa de terceirização. No pensionamento de uma empresa de terceirização. É muito difícil, né? Bom, vou retomar as perguntas que estão aqui no nosso na página do YouTube, ok? O nosso amigo Paulo Douglas fez a seguinte observação e questionamento: a declaração de inconstitucionalidade abstrata do artigo 223G, parágrafo 1º da CLT, não importa em efetivar uma inconstitucionalidade, entre aspas, concreta, na maioria dos casos? Isso porque, em geral, as condenações baseadas no dispositivo são mais elevadas que aquelas historicamente aplicadas na Justiça do Trabalho. Deu para compreender, ministro? Seu microfone está. Não sei se o colega Paulo Douglas é um colega do Ministério Público, até que nós temos um colega chamado Paulo Douglas do Ministério Público do Trabalho. Eu não sabia. Desculpas, então. Pelo que eu compreendi, ele quer o afastamento integral lá da norma do artigo, é isso? Eu não compreendi bem a indagação. Ele menciona, salvo melhor juízo, que os parâmetros monetários, por assim dizer, veiculados no artigo, importam em valor, como regra, valores superiores aos historicamente deferidos na Justiça do Trabalho. Eu vou ler novamente. Pois não. A declaração de inconstitucionalidade abstrata do artigo 223G, parágrafo 1º, não importa em efetivar uma inconstitucionalidade concreta na maioria dos casos. Isso porque, em geral, as condenações baseadas no dispositivo são mais elevadas que aquelas historicamente aplicadas na Justiça do Trabalho. Eu não sei se eu compreendi 100%, mas se for do jeito que está aqui, literal, eu acho que não, né? Porque, afinal de contas, ali é um limite máximo para o valor da indenização na lei. Mas, se o ministro quiser fazer alguma Eu estou observação. na mesma linha. A questão do voto do Michel Mendes, ele traz a solução dessa demanda interessante do colega, que eu agradeço pelo questionamento também. O que o Supremo até agora vem dizendo é que ali é uma ideia de hermenêutica, como eu já repeti aqui. Você tem fatores para você só pesar que podem ser somados a outros fatores. A questão matemática da aplicação salarial segue a mesma toada, entendo eu. Você não vai levar com. Eu particularmente, o que mais, eu tenho mais dificuldade é a aplicação matemática, porque eu acho que ela utiliza parâmetros dando material. Então há um problema técnico também, uma mistura, né? Ficou uma coisa misturada. Então eu tenho uma dificuldade técnica também. Então eu acredito que o que o Supremo está dizendo é o seguinte: ó, permissivo. Ele está aí, você pode somar com outros fatores e concluir valores muito maiores. A questão é apenas de informação de o que você vai levar em conta no momento de fixar, e não de utilizar isso como limitador, como parâmetro único, como valor referenciado. Seria vamos assim dizer, uma interpretação conforme, né? Eu estaria aqui, mas me parece a saída que até o momento esclarece, e é o que tem permitido, inclusive, a utilização dos artigos do Código Civil, que têm sido utilizados. Eu tive dificuldade na pesquisa de encontrar a parametrização relacionada à taxação. O que eu encontrei, a tarifação, até trouxe aquele julgado do ministro Alexandre, que é muito elucidativo, na linha da pergunta. Olha, aqui nesse caso, a indenização, sendo aplicando o 3.467, não aplicando o 3.467, eu considero um valor razoável. Foi a conclusão a que o ministro Belmonte chegou. Perfeito. Bom, a nossa amiga Renilde Teixeira, advogada, questiona o seguinte, ministro: como fica a quantificação da indenização por dano a dependente menor de idade no caso de morte do pai trabalhador em virtude de acidente de trânsito a trabalho da empresa? Eu não entendi bem, eu me perdoe. Vou dar uma Eu vou ler cortadinha. novamente, tá ok? Como fica
a quantificação da indenização por dano a dependente menor de idade, no caso de morte do pai trabalhador em virtude de acidente de trabalho a serviço da empresa. Acidente de trânsito, perdão, a serviço da empresa. É, aí a pergunta, vamos voltar para lá para a pergunta inicial, né? Acidente de trânsito a serviço da empresa, temos a doutora, cumprimentar a doutora, temos o céu até uma, qual era a função dele na empresa, né? Qual era a atividade dele, é trajeto, não é trajeto, então a gente cai numa série de problemas. Lembrando que nós estamos tratando aqui do material, né? A pergunta é sobre o material, me parece, não? Ela está perguntando pensionamento, não entendi bem pensionamento que ela aplaudiu? Bom, ela só fala como fica a quantificação por dano a dependente menor de idade no caso de morte do pai trabalhador em virtude de acidente de trânsito a serviço da empresa. Eu creio que serviria, em tese, para dano ambos, material, né? Ou moral, né? É, o dano moral a gente tem que analisar. O dano material a gente vai levar em consideração em ambos os casos. Em primeiro lugar, para o dano material, eu já aludi que existem algumas fórmulas sendo aplicadas, alguns parâmetros são mais fáceis de utilização de até pelo próprio Código Civil, mas aquela questão da SUSEP, existe um abrandamento no TST, é uma questão mais tranquila. Agora, a questão é a ser resolvida do dano moral, é assim que o trabalho, que ainda não tem elementos na pergunta, que são muito factuais. Né? Falando em elementos muito factuais, ministro, e retomando uma pergunta e observações feitas anteriormente, a Gisele Veloso diz o seguinte, todos lembramos do que nós conversamos aqui agora há pouco sobre o caso das empregadas domésticas nos condomínios um pouco mais afastados do centro da cidade, né? E a Gisele Veloso questiona, não seria o caso desses condomínios colocarem transporte saindo do condomínio até um ponto da cidade em que haja transporte público? Essa pergunta pode ser, evidentemente, deve ser respondida em tese, eu vou passar ao ministro, mas só para que não haja dúvida quanto aos condomínios oriundos do início desse debate, tem transporte público até a porta desses condomínios. Não é esse o problema. Ele existe. Só que ele é precário, como em praticamente toda a nossa cidade e em várias nossas aqui, né? Não há essa questão de ausência de transporte público, aquela discussão antiga, até que remete à questão das horas nitíneas, né? O problema é a precariedade. Mas vou repetir a pergunta e passar ao ministro. Não seria o caso desses condomínios mais afastados colocarem transporte saindo desse condomínio até um ponto da cidade em que haja transporte público? E eu presumo que a pergunta seja no sentido de tentativa de afastar a responsabilidade do condomínio ou do empregador, no caso, pelo acidente de trabalho. Não seria o caso de se colocar transporte saindo do condomínio até um ponto da cidade em que haja transporte público. Ministro? Pois não, doutor Rodrigo, só complementando a resposta anterior, eu bolei meu banco aqui, eu fico sempre, uma das coisas interessantes do TST é esse acesso jurisprudencial, que é muito, muito bom, né? O sistema de pesquisa, ele é muito bom, ele tem muita coisa. Eu estava encontrando aqui, eu me lembro que eu tinha uma decisão, eu procurei uma, achei outra, do ministro Cláudio. No caso dos dependentes, contudo, considerando que o empregado presumidamente destinaria parte de seus ganhos para gastos pessoais, o valor mensal devido às famílias e os filhos deve equivaler a 2/3 do salário percebido pela vítima, em virtude de se presumir que gastava em média 1/3 do valor com despesas pessoais, conforme arbitrado em remansosa e antiga jurisprudência do STJ. É um processo da relatoria do ministro Cláudio Brandão, no âmbito da SDI. Agora, se ela estiver falando em dano em ricochete, que eu estava perguntando aqui, aí existe a questão do dano ao próprio familiar. Então, só para entender, está falando do dano decorrente, como se fosse a sucessão, né? Só para explicar a quem perguntou, né? Agora, dano em ricochete é outra natureza, né? Você está falando dano para mim, né? Do falecimento do meu ente, né? Só para situar. A segunda pergunta, porque eu coloquei aqui exatamente que o time me lembrava que tinha pesquisado uma decisão sobre esse tema do dano material, porque eu sei que nem no dano material a questão é tão bem resolvida. Em relação à pergunta, foi até bom você me falar o contorno fático aí, doutor Rodrigo, da circunstância, mas aí tem duas situações. Uma, a questão que a 3467 acabou com a questão da hora itinerante. Então,
A gente está, essa questão, a gente estava dentro do condomínio, às vezes a gente falava dentro da fazenda, né? Então, está falando de coisas um pouco diferentes, né? Não é exatamente a mesma coisa, só para situar que a gente está falando de coisas diferentes. Eu acho que, em termos de responsabilidade, com a própria não responsabilidade da jornada, a gente está lidando aqui com uma zona cinzenta do que é política pública. Do que é responsável do empregador. A gente tem que tomar algum cuidado para a gente não misturar as estações, né? Senão a gente acaba impondo responsabilidades que acabam tendo consequências negativas. Caso, por exemplo, lá que eu citei da seleção adversa, aquele caso lá que o TST considerou que, em relação à questão do trabalho da mulher, as normas protetivas seriam permissivas porque elas não importariam na seleção adversa também. Agora, o fato aqui de fornecer o dentro esse, não sei se amplia ou se afasta a responsabilidade, se for essa a indagação. Tenho cá minhas dúvidas. E acho que a construção aqui de diálogo com o poder público é essencial. Porque mais do que a gente entrar nessa seara muito muito específica, a gente acaba invadindo searas, inclusive, que não se tem domínio. Eu ontem situava, o TST é um tribunal de representação nacional, até com a própria formação dos ministros, origens diferentes, né? Eu e Cláudio somos baianos, o Evandro, o Agra Carioca, o Aloysio Carioca, tem os gaúchos, a Malma. Então, às vezes a gente desloca para casa, para a casa em tese, né? Final de semana, alguma coisa. A gente comentava sobre a questão do tráfego aéreo, né? E o tráfego aéreo tem uma questão de intervenção estatal, porque, evidentemente, as empresas têm interesse, as empresas existem para dar dinheiro, né? Para dar lucro. Então, a intenção dela é a linha que tem a maior linha, eu estou falando aqui a aérea, né? O trecho que tem a maior. Preenchimento da aeronave, né? Mas existem trechos ociosos que se existem com política pública. E há uma indenização por essa razão. Trechos que não tem tanta frequência de voos ou tanto aspecto comercial. Então eu me queixava exatamente que, às vezes, para Salvador, quando eu desejava visitar meu pai, que estava doente, eu pego um voo 5 horas da manhã. Então eu estava me queixando dessa circunstância. É a mesma coisa aqui. Então, a questão de política pública clara, que a gente não pode misturar. Em que pese seja sempre recomendável ampliar as condições melhores de trabalho, aí a gente tem que fazer esse apelo, a gente tem que tomar um cuidado para a gente não invadir essa área de política pública. Ministro, aproveitando que não me chegaram aqui as próximas perguntas e algo que o ministro acaba de mencionar e que me veio à lembrança um caso já julgado, então nós não estamos aqui discutindo caso pendente de julgamento, não. Mas veja, numa cidade do interior, onde eu atuei até recentemente, uma pequena farmácia, e é muito costumeiro, né, no Brasil inteiro, eu acredito, contrata motociclistas para fazer entregas, né, pedidos que são encaminhados a essa farmácia. Esse motociclista sofreu um acidente indo fazer uma dessas entregas, foi atropelado por um caminhão e faleceu. O que já é, o caso em si já é muito difícil de se julgar, porque uma pequeníssima farmácia pagar uma indenização que vai ter que ser alta, né? O rapaz faleceu, ao fim das contas. Mas até aí tudo bem, eu julguei, o tribunal julgou em seguida o recurso, ótimo. O problema foi, depois que o pai, a mãe e os irmãos ajuizaram aquela ação primeira de indenização por danos morais, em razão do acidente de trabalho, um vizinho amigo dele também ajuizou uma ação. A prova apresentada era de que eles eram muito amigos. A única prova que eu tinha no processo é que eles iam juntos a jogos do Itumbiara Esporte Clube, cidade clube aqui do interior, né? Igual o nosso amigo Wellington aqui regularmente vai ver o seu amado Vila Nova, né? Os rapazes iam no jogo do Itumbiara. E assim, eu sendo bem franco, não me pareceu, depois que a farmácia já havia sido condenada a pagar uma indenização aos pais, não me pareceu cabível o pagamento da indenização, mas é porque também não foi comprovado um laço de amizade tão forte assim, pelo menos na minha visão.
E é aquele tipo de caso que você realmente, não estou ironizando, eu realmente torço para que recorram ao TRT, para ver, né, se, qual é o entendimento de um colegiado sobre o caso. Infelizmente, não recorreu o rapaz que teve seu pedido rejeitado. Eu faço essa indagação sobre os limites dessa indenização do dano por ricochete, né? O limite subjetivo, porque há alguns casos que começa a ficar meio complicado, né? Um sujeito muito popular que tenha muitos amigos, a indenização chega quase ao infinito, né? Não sei como é que é a posição do ministro. É mais um caso que a saída da ponderação e da razoabilidade nos recomenda, né? Meu pai foi advogado muito tempo de empresa pública, né? Setor elétrico. E a tragédia do setor elétrico exatamente é muito grande pelas intervenções estatais equivocadas, né? Eles citam um caso muito famoso, até bem conhecido no Nordeste, que é um caso de uma construção de uma linha. E é o contrário aqui. Ao contrário do que se imagina, de construção, de que o povo foi ocupar uma área em que havia uma rede da Coelba, da concessionária, ao contrário. A Coelba foi ocupar uma área em que havia casas. Evidentemente, o que aconteceu é que ficou uma rede alta, de alta tensão, próxima a uma residência, uma criança tocou. A questão aqui era uma mãe, como muitas vezes acontece no nosso país, que ela tinha um numeroso número de filhos e que o pai não tinha muita... Ministro, caiu, o seu microfone fechou. Me perdoe, não tinha nenhum contato, não havia contato nenhum com o pai. O que ocorreu é que, além da questão, na época não havia discussão do Dani Ricochete, ele apareceu no momento da percepção da indenização. E o próprio advogado da empresa tinha muita revolta com ele, porque você também. Pai era real, né? Pai, ele era pai, né? Isso aí não havia questionamento. Aí você entra numa linha complicada. Agora, o papel do magistrado é importantíssimo para limitar a litigância predatória, né? Que é uma hipótese de litigância predatória. Você tem um contexto que você tem um aproveitador. Vamos. A pessoa, estou dizendo que é o caso dele, que não posso nem dizer, mas a pessoa que surge no momento da indenização, esse caso que eu citei com meu pai já é um caso de 30 anos, eu posso falar que era um aproveitador, está prescrito já. mas o que eu estou falando aqui é um caso real também. Então você ficava, imagina o drama de um advogado da empresa, do magistrado para homologar, tendo pleno conhecimento de que não tinha nenhuma ligação com a criança. Era uma tragédia. Mais ainda no ricochete. Porque aí você está lidando com o dano para ele. É mais grave ainda. Essa distinção é muito importante, preciso frisar aqui no momento, porque é o dano para ele, não é um dano. É a moral dele que foi afetada. É uma pessoa que não convivia, que não tinha relacionamento. Então, qual seria? Até um estímulo à litigância predatória. Esses elementos de litigância predatória, eles são ruins, porque eles vêm depois. Trazendo consequência para as que não são litigância predatória, né? Então por isso que é importante a gente ter bem uma resposta bem, bem, bem dura mesmo. Bom, eu tenho aqui ainda uma pergunta, mas que acho que vai exigir um complemento interpretativo. Empregado, vou ler, tá, ministro? Depois vou tentar. Creio, espero que a pessoa, não tem o nome da pessoa, empregado foi afastado do serviço por vício em entorpecente. Equiparado a acidente de trabalho, né, presumo. Encaminhado ao INSS, recusa-se ao tratamento. Seria possível a dispensa... Acho que quer perguntar se seria possível, nesse caso, a dispensa por justa causa. Bom, eu interpretando, né, não estou conseguindo sair de outra forma. O empregador, antigamente, né, aquele artigo lá da CLT que fala da doença, não fala com essas palavras, né, da doença do trabalho, do vício, né, do uso de entorpecente, não lembro agora como é que o 482 fala exatamente, mas era possível, né, a dispensa especialmente do alcoólatra, né, historicamente falando, que já foi reconhecido como doença, e aí o colega ou a colega está dizendo
que a pessoa, o empregado, foi encaminhada ao INSS, ou seja, não foi dispensado por justa causa. Porém, ele se recusa ao tratamento. Seria possível a dispensa? Eu acho que quer saber se seria possível a dispensa por justa causa. Me perdoe, mas eu estou lendo como... Estou vendendo o peixe que me chegou. A casuística é difícil de responder caso concreto, né? Não teria como, né? Ontem, na quarta-feira, perdão, a sexta turma, processo da relatoria do ministro Augusto César, eu participei do quórum e da votação, entendeu que aplica-se ao dependente químico a possibilidade de dispensa discriminatória, aquela súmula 443 lá, que inicialmente é uma interpretação da lei relacionada à questão das pessoas com HIV. Então, houve esse caso. Uma despedida como essa, eu estou só trazendo à luz para poder problematizar, né? A despedida tem que ser muito bem analisada com o caso concreto, porque pode ser interpretada como uma despedida discriminatória. Então, tem que tomar muito cuidado nesse caso, eu não posso responder com ele, nem o doutor Rodrigo tem condições de imaginar o caso concreto, né? Sem ter elementos, mas tem que ter esse juízo, que é um juízo importante, porque o dependente químico, ele também é possível de suscitar estigma, né? Então é um caso complexo. Eu só estou presumindo, porque é muito comum, né, infelizmente até hoje, que haja muitas dispensas, inclusive e especialmente por justa causa, em razão do vício e entorpecentes, na ampla acepção do termo. E o colega aqui está dizendo que o empregado, essa é a única parte que me parece clara na indagação, que o empregado foi encaminhado ao INSS para tratamento, e até aí, ok, né? Só que aí ele recusa-se ao tratamento. Pode ser dispensado? Bom, enfim... Isso é meio complexo essa pergunta, porque o TST tem posicionamento sobre limbo previdenciário, né? Que é outra complicação, né? Limbo previdenciário é outra complicação. O INSS diz uma coisa, o médico da empresa diz outra. Mas a questão é que, esse negócio do recusa, como é isso? Isso aí falta um elemento aí fático grave no meio do caminho, né? Porque a pessoa doente, até o nível de nível. Porque é preciso entender que a questão química é doença, né? Não é simplesmente uma opção. Eu optei por continuar a utilizar uma droga. Não é tão clara isso, né? Isso é muito um pouco. Tem uma área muito cinzenta, né? Sim. Bom. Que a nossa área de conhecimento nos permite opinar, né, doutor Rodrigo? Se tivesse mais detalhes aqui, eu até tentaria, mas veio meio quebrado a pergunta. E, de todo modo, a gente está caminhando para o encerramento. Eu até achava, com toda a franqueza, ministro Alberto Balazer, que o nosso tempo de evento, das 9 ao meio-dia, com uma única temática, seria tempo excessivo até. A melhor prova do sucesso desse evento, creio, seja o fato de que nós estamos chegando já praticamente ao meio-dia, e como o ministro mencionou aí ao longo da sua exposição, não fizemos enrolação nenhuma, não teve rolando lerice aqui hoje, e estamos chegando ao meio-dia tendo debatido um tema tão rico, né? Isso é evidentemente em enorme parte, praticamente por força da excelência da palestra e das respostas dadas posteriormente pelo nosso ilustríssimo convidado, o ministro Alberto Balazeiro, a quem nós agradecemos pelos conhecimentos que nos foram repassados. Esperamos, como é óbvio, o TRT da 18ª Região, contar com o ministro em futuros eventos. Eu vou passar-lhe a palavra, ministro, para suas considerações finais e depois retornar a palavra à desembargadora Yara para encerramento do evento. Pois não, ministro. Doutor Rodrigo, desembargador Iares, desembargador Wellington, eu quero externar, na verdade, meu agradecimento por essa oportunidade que me foi dada. É um convite muito honroso. A gentileza do doutor Rodrigo aí, ao final, só tem a renovar o agradecimento. É um tema muito difícil de a gente ter definições, né? A gente traz mais dúvidas do que soluções, como eu anunciei no início.
Mas pelo menos eu acho que a gente tem uma noção de que se tem dúvida no primeiro grau, tem dúvida no TST. Pode ficar certo disso. Não é algo que a gente traga também as soluções tão taxativas. Estou sempre à disposição, sempre que for convidado, estarei aqui e estarei, inclusive, presencialmente. Eu gosto muito também desse contato pessoal, nada substitui o contato pessoal. O virtual nos proporciona, talvez, a ubiquidade. Mas que eu tenho um evento na sequência agora, mas não nos proporciona o afeto pessoal do contato do relacionamento, que com certeza uma ida presencial irá proporcionar. Muitíssimo obrigado, estou sempre à disposição. Sempre que eu for convocado, aqui estarei, doutor Rodrigo, Barbureiras, Maduerto. Minha gratidão. Obrigado. Nossa gratidão, desembargador. Nossa gratidão, ministro Alberto Balazeiro. Eu quero agradecer, por óbvio, desembargador Wellington, pela presença, acompanhamento, Obrigado. participação. Aos meus colegas juízes, desembargadores, procuradores, advogados, servidores, estudantes e demais interessados que nos acompanharam. E devolvo a palavra à diretora da Escola Judicial, desembargadora Yara Teixeira Rios, para encerramento do evento. Bom, eu quero agradecer, né, ao ministro por ter prontamente aceitado o nosso convite, por se dispor até esse momento responder às perguntas, né, que foram formuladas aqui, e parabenizá-lo pela brilhante aula. E pode ter certeza, ministro, que nós o convidaremos novamente, da próxima vez será de forma presencial. Queremos tê-lo aqui conosco no nosso tribunal. E quero também agradecer a participação. Tanto aqui dos alunos do tribunal, servidores, magistrados, do público externo também, que participou, né, até fazendo perguntas, e dizer que esse ano a escola tem uma programação muito extensa, com excelentes cursos, não é isso, doutor Rodrigo? Já programados, teremos seminários que serão também abertos ao público, então fiquem aí ligados e contamos com a participação de todos. Isso aí, a participação dos alunos para nossa escola, isso é que nos importa. Nós queremos transparência, queremos a participação e estamos assim cuidando para que os nossos cursos sejam de qualidade e que vocês continuem aí conosco, né, dando um respaldo e o retorno para nossa escola. Então agradecemos e encerramos este evento. Muito obrigada. Muito obrigado, um grande abraço a todos, um bom final de semana. Um Boa abraço, tarde, muitíssimo ministro. obrigado. Um abraço a todos. A todos. Da mesma Obrigado. forma, e dentre os eventos não programados, desembargador Iara, teremos um presencial com o ministro Alberto Balazeiro, ainda sob a nossa gestão aqui. Um Será abraço. minha honra.